Vamos mais longe. Eu sempre esqueço. Eu esqueço. É A gente vai explodir, é o microfone é dos é caras é lá é ele, ar, lá é é eleíssimo. Rapaziada, muito boa noite, certo? Estamos aqui com mais um episódio do Có. Vou tirar uma clínica aqui na dor de cabeça depois, papai. Colocar tá escuro, aqui para. Né? <laughs> Demais. <risos> meu irmão, tá tranquilo? Avisa. De novo ah, o bagulho do... do, do lá, do... cá, cá, mano. pá, abisco, é tipo Abisso. Tranquilinho? Tranquilis. Abisso. Ah, é abisso. Abicinzo. Ab... Abiss... E... Mocão, que é? Mocão? Mocão? Cê abisso. Quer? E aí? Caralho, vai ficar falando a mesma coisa que eu agora? É que eu, é que é eu não lá, consigo, pá. eu fico do seu lado, é, é assim. Nada disso. Ó, Lafa. rapaziada, estamos hoje aqui com um convidado porque o mano tá estourado. Opa, lá ele. Não, estourado <laughs> na música, <laughs> certo? Ah, no sim. funk. Beleza? O mano é monstro. Monstro demais, o... Mano, um é talento, verdade. uma voz absurda, irmão. Quer anunciar o cara? Pode anunciar, Posso pode, anunciar? Você anuncia eu? Pode, você. Eu? É. Então vamos lá. É o seguinte, ó. Pra quem tá aqui de fora aqui, que hoje a casa tá cheia, certo? certo. Quando anunciar o nome do homem. Aplausos. Todo mundo vai aplaudir. Quero certo? ver, quero ver. Como aí, certo, meu esposo? Todo mundo vai aplaudir. Então, rapaziada, com vocês, MC Diogo da VN. Bora, ah, cadê o aplauso? Sou... É, Pô! Tá... Satisfação aí, de coração estar tá no podcast de vocês, certo? É, Tamo junto, meu irmão. Lá, o bagulho é tão louco que o pessoal tava tudo comendo ali, a outra bateu na no... <laughs> mão no sofá. Caramba. Nem saiu os aplausos, Caramba, não. <laughs> Nem né, vai saiu vai os aplausos. Com comigo, o pessoal quer comer. Meu grau, satisfação estar com, é com, com vocês com com aí. aí Dá é a primeira vez aí, estar no podcast de vocês e é uma honra, máximo respeito embora. Né? Não. Muitos, com certeza. Né? E a honra é um nossa, irmão. Muito obrigado muito mais uma vez, sério, de coração né? mesmo, por você colar. Tamo Satisfação. junto, mestre. Satisfação. Tamo que vamos. Fechou? E, papai, vou começar já com um assunto, mil grau, da hora, né? Como que é gravar com, com Cacheta, papai? Então, mano, é uma realização, né, mestre? Nunca esperei gravar né, com o neguinho do Cacheta e só de gravar com ele, pra mim, eu já me sinto realizado. Tá ligado? É um sonho realizado, né? Pra, da onde eu vim, é, poucos moleque aí, né? Que e tem oportunidade. E, e tamo aí, gravando, gravamos agora. Periculoso e Fraude, tá ligado, rapaziada? Vai lá no YouTube, no canal MC Neguinho do Caixeta, coloca lá Periculoso e Fraude, jogo da Veneguinho do Cacheta, música nova. Mano, eu tô feliz demais, céu. Da é hora, irmão. está aqui, eu tô feliz trava Dá pra ver o um brilho no, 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 um nos olhos quê? do homem, rapaz. Tamo junto, você é louco. móvel pesado tamo demais, tamo. né, mano? Tamo e, tamo mano, tamo. Como, como você começou assim na música, pai? Como você descobriu o funk, mano? Messi, já tem um tempinho, já. Foi 2019, 2018, 2018. 2018, batendo palma mesmo. Tá ligado? Na rua com a molecada. Porra, ah, pracinha, né? balneário lá tem uma represa, né? Um rio. Então, tipo assim, um lugar mais, mais bonito, assim, específico, que a gente gravava as prévias. E começou a andar, rapaziada, começou a curtir meu trabalho. E de lá pra cá, nunca mais parei, mano. E só foi abrindo portas, eu só fui abrindo portas na nossa vida. E, e hoje aí é onde nós tá. Pode ter certeza que é mérito nosso mesmo. De, de tá chegando onde nós tá aí, do nosso esforço. Da hora. Você tinha quantos anos nesse, nessas prévias que você tinha? Tinha 18, é, 16 pra 17, mano. 16 Ai, pra louco, 17. Cara. É mesmo? Novíssimo, mas sempre foi tipo um sonho seu, tipo viver da tipo, música, pai? Sempre, sempre, sonhei cantar, mano. É até engraçado. Meu tio, ele era do Paraná, sempre fez visita lá em casa lá anterior, né? Dias de, de feriados. E sempre ele levava o violão, então ele tocava uns modão lá. Aí comecei no galopeira, mano. Da hora, <laughs> tá ligado, <laughs> galopeira. e ficou. Aí, a rapaziada, falou: Nossa, ele canta muito bem. Aí de lá eu cantava na igreja. Ficou uns 13 minutos na galopeira. Oh, <risos> aceitava, <risos> né? Deu uma é, que é, não, Que O bagulho é louco, um, né? Ororra. Aí de lá pra cá, cantava a louvor, minha, minha família inteira evangélica. Da hora. Ligado, é, pra, pra aceitar no funk também foi difícil. rapaziada viu o funk assim com outros olhos, mas hoje começou a enxergar diferente, né? Ver que o funk tá, tá, tá salvando o futuro da molecada. E tá você fala o né? seu pessoal. Como assim? O seu pessoal, tipo, seus pais, sua família Sim, aqui? Sim, minha ficou... avó, meu pai, todo mundo, minha mãe. Entendeu? Então, tipo assim, é... Eu sempre cantei louvor, mano. Louvor sertanejo. E o funk foi numa brincadeira. Eu e meus amigos, ah, vou cantar funk. Aí estourou uma prévia minha, um... um cover, né? Amor de verdade, estourou. E de lá para cá. Do nada, pai. Nunca mais parei. Uma semana já tinha um milhão já. Caraca, velho. Então, mas... Estralou. E era para ser, igual ele falou. Ele falou que foi uma música de outra pessoa, tá ligado? Ele então, a voz dele, né? E o bagulho estourou, hein, Nossa, irmão. Vocês vão falando assim. A gente vai falando e vou comendo. Certo. Colomei esses amendoinzinhos. Você esse é assim. curte amendoimzinho? Você é louco demais. Tá Fica à tá vontade, filho. papai. Então foi isso, mas sempre... Sempre amei a música, sempre amei cantar. Cantava louvor, sertanejo. Aí o funk veio do nada na minha vida, como uma brincadeira, e se tornou realidade. Da hora né? pai. É, onde eu venho, mano, é só sertanejo, irmão. Ah, presidente prudente, o bagulho é louco, né? Porra. É do interiorzão, pai? Oi? Você é do interior... Do interior? Do interior, <laughs> do interior <laughs> não vai sair, não. É, não vai Panorama, sair, não. É. Cidade chama. Panorama. Panorama. É mesmo? Carai. Pequeniníssima. Ah, 15 mil habitantes. Se Caralho. falar que tem 20 é muito. Caraca. E hoje, mano, você volta lá? Tipo, já chegou a voltar lá ou não? Mano, eu vou... Tudo... Sempre quando dá, eu vou ver minha família, né, mano? É. Tá todo mundo lá? Seus pais? Sempre. Todo mundo. Aqui você a mora sozinho? Ter... Aqui é só meus empresários, amigos mesmo do trabalho. Fãs, né? Rapaziada, que foi se tornando fã com o passar do tempo também. Né? E sempre mandei meus conscientes, mano. Sempre mandei meus conscientes. Falei, não, se for pra ser diferente, como eu vim do, do Berce Evangélico, eu vou cantar a realidade mesmo do Guita, a realidade de, da favela. E hum. se apaixonei pelo consciente até hoje. Mano, né? Eu tô machingando aqui, o bagulho tá saindo aqui, tá ligado? Então, é, é. né? Eu falei, <laughs> cara dele eu falei, velho. Ele, é ele é o cara que nós cobraram, tá ligado? Sim. Ele é o mais tranquilo. E eu sou mais porra louca. Na hora, cara. É, toma cuidado, velho. Ele, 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 ele tem umas perguntinhas que. Ah, isso é não é, é tipo maldade, tá ligado? Sim, é sim. zoeira. Uhum. Zoeira. E, mano, e você colou pra São Paulo do nada ou tipo, já rolou, tipo, já rolou um convite de alguém pra você vir pra São Paulo? Porque quando você estourou, você tava lá no interior ainda, certo? Então, quando sim. sim. Fez a pré quando você fez o, o cover. Sim, então, é. Foi, te, teve um primeiro show meu da minha vida lá. Já era MC já. Fazia minhas pré e aí, aí... Rapaziada de lá, a Kátia do Lanche. Chonete super família, eu tenho o máximo respeito também. Só tenho a agradecer a Kátia do Lanche aí por ter colocado... Hoje o empresário que eu tenho aí na minha vida, que é o Alex, né? rapaziada chama ele Jacaré. Então, tipo assim, ele... Ele tava gravando no. no... Lá é mais sítio, sabe? Uhum. Sítio, é... Chacrinha. Rapaziada, tu e faz o baile lá deles uhum. mesmo. Então, tipo assim, aí eu fiz o meu show lá, é MC Diogo da VNL. E lotou, mano, estralou. Aí a Kátia tinha avisado eu, falou, mano, vai vir um empresário te ver. Vai vir um empresário aí te ver e tá disposto a te ajudar. Eu falei, ah, beleza, né? Mas aí, no entanto, eu não tinha botado tanta fé, né, mano? Aí tinha um cara, um velhinho, filmando eu com flash lá. Eu falei, caramba, mano, o que, que é esse cara... O <laughs> que, que é esse cara veio filmando, <laughs> mano? Eu falei, mano, acho que é um empresário, agora que eu vou soltar a voz mesmo, agora que eu vou dar meu melhor aqui. Aí depois do, do show, todo mundo gostou, ganhei meu cachezinho foi o primeiro cachêzinho meu, foi 150 reais. Da hora. Então tá você ligado, deu o seu melhor por 150 conto. Então, ah, sempre não é fácil de coração, né? Nem, nem pelo dinheiro assim, né, mestre? Eu falo assim... Ah, mano, eu tô falando, tô <laughs> maturado. É... Deu o ah, seu melhor... É... Porque... Pô! Sério, ela nem percebida, é... depois já ia virar um calcular, cortezinho. Aqui, virou um cortezinho, já. É, louco. é um cortezinho <laughs> pra estourar. Não, mano, muito louco, é da hora. E o maluquinho era realmente o empresário, uhum. o tiozão. Era de lá mesmo, da sua cidade? Ele tem uma casa lá, né, mano, interior. Então, tipo assim, é. Como meu vídeo viralizava lá meus vídeos cover. Aí ele despertou um interesse né, em mim, né, mano, de me ajudar. Aí ele foi nesse baile aí, depois ele falou, mano, deixa eu conversar com sua família. Eu se posso te ajudar aí. Eu falei, o quê? Você é louco, vamos agora. Minha avó já ficou meio assim, falou: Não, filho, eu tenho medo de você ir pra longe, pra São Paulo, esses lugares assim, bem longe daqui. Mãe, né, mano? Eu falei: Não, vó, é a minha oportunidade agora, vó, o que eu sempre sonhei. Agora é o momento. E aí de lá pra cá, mano, as coisas foram acontecendo. Da foi hora. Acontecendo. Mas ele te trouxe realmente pra cá? Trouxe o com seus pais, seus pais de sim, boa? Sim, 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 autorizou e eu tô aí até hoje, hein? É o mesmo mano até hoje. É o mesmo mano até hoje. Ah, aí Muito é louco, ele, né? o EZ, né? Aí chegando aqui, você, já, tipo, o mano já conhecia o Eze ou não? Qual que foi a parada de, tipo, de você conhecer o EZ? O EZ, mano, ele viveu na internet também, né, mano? Falou, e esse moleque aí e tal. Esse molecote aí. Aí eu fui lá fazer uma música lá com ele, que ele é compositor, né? Fiz uma, as músicas Bateu Saudade e A Eu tinha minhas músicas, viralizava as prévias. Entendeu? Mas aqui mais bateu mesmo na internet, assim, de, de bater, tipo, 300 mil, 200, foi a bateu saudade, né, mano? A bateu saudade, a prévia estourou, mas hoje no YouTube tá, tá indo pra 100 mil ainda. Da hora. Então o mas... começo, tudo começo assim, né, mano? É, é difícil, assim. É normal, né, pai? É porque até você, né, fazer seu sim. nome, chegar onde quer chegar, né? pai? é louco, mestre. né? Porra. Aí no, no, no seu começo ali no funk, você mesmo que fazia fazer suas músicas. Sim, sim. sempre compus minhas músicas. Sempre compus minhas músicas, até conhecer o EZ. Aí o EZ também foi me ajudando a, a forma certa de, de compor uma música. Tá ligado, irmão? De, de fazer o jeito certo, assim, uma canção mil graus. Então, tipo assim, eu, eu fazia, mas não era aquela música lapidada, hum. né, mano? Uhum. Mas é que o passar do tempo foi evoluindo evoluindo, ainda tenho que, muito que aprender ainda com a vida. E igual igual em você cima falou. cima dos trampos também. Igual você falou. No, você não era muito desenvolvido no, com, com isso, mas... Sim, sim. Estralava já pela minha voz. É, então. Pela voz do homem, né, mano? A voz do né, homem. A voz, o homem. A voz, é, mano, tá é muito louco. E pra ir, mano? E para compor? Como é que você faz? Abre a mente primeiro? Mano, não dá pra explicar assim, porque é algo que vem no natural. Não sei explicar. Tipo, às vezes DJ solta o beat, a gente... Vem com a voz do coração mesmo e solta, mano. O que vem no coração a gente escreve. Na hora. Na hora, mano. É um talento mesmo. É, né, é assim, mesmo. Muito tipo, ó, na escola, como... na escola eu nunca fui da hora na escola. Bom na escola. Matemática, port... língua portuguesa, era péssimo, mano. Agora escrevi minhas músicas, eu escrevo com facilidade, rapidinho. É eu... mesmo? Vai encaixando as letras ali. Entendeu? E é e assim, mano. E, acontece... quando, e quando você escreve, por exemplo, você já sabe mais ou menos o beat que, que encaixa ou não? Mano, o DJ solta o beat e a gente vai escrevendo, messi. É. Seja música de motivação, sentação. É assim, você não, não faz sem beat. Não, não. Sem Às beat, vezes não sem faz. beat também, messi. Falar que faz. que faz sem beat também não faz, mano. Em a gente a gente lá, a gente você tá né? passando por uma situação da hora, uma situação difícil. O que vem é um sentimento, a música é sentimento, uhum. né? O que vem a gente escreve. Tipo assim, é... se eu tô apaixonado, eu vou escrever uma música de amor. Certo. Se eu tô num momento difícil ali que alguém me tirou, eu vou, vou escrever aquele fato que aconteceu. É assim. Aí tem muito disso, né? É, então. É, entendeu, tem mestre? É vem no natural. A canção vem no natural, vem do coração, é sentimento, mano. Muito louco, né, mano? Da hora demais, né? Você é louco, é muito braco. É. E, mano, e na escola? Tipo, já tinha essa paradinha de você cantar algum bagulho na escola, pá? Sim, show de talento. Show de Direto. Eu falava, hoje eu vou pressionar todo mundo. Mano. Já era conhecido então, na escola <laughs> pela Uma sua voz. noção, Eu vou até contar isso aqui, mano. É... Eu passei de ano porque eu cantei no show de talento, mano. Ah, é, para. Nada. Não, para. E as notas para, estavam horríveis. Horrível. A professora falou, ó, oh, você vai passar de ano. A diretora chorou. Era a diretora Andréia, <laughs> André, mano. É, do... é a Andréa. diretora Andréia. Passou, Passou o homem. De ano. Ela... Mandou qual lá? Eu, eu cantei domingo de manhã, tá? Com você? É mesmo? Mal com... irmão, se te acordei. Ah, era, todo mundo gritava. Ligado? Não dá nem pra esquecer, mano. Vamos desvendar o momento também da vida, minha vida. Né? É Quem dera, né, velho? passando na escola. Ô, ter... <laughs> oh, o mano. Tá o uma cagada, velho. O mano me estudou é. o ano inteiro, velho. É. Chegou. Fui um... pra caramba, só faltava, Rui pô. Por é isso que eu falo, rapaziada. Estudem a criançada que tá me vendo. rapaziada que tá vendo essa entrevista aqui no podcast. Estudem, porque sem, sem estudo. Entendeu? Até mesmo, eu vou, vou retomar meus estudos, que eu não terminei. Ligado? Parei no oitavo ah, ano, mano. Tá ligado, rapaziada? Não é vergonha falar isso. Parei no oitavo ano, vou agora fazer Eja. Ligado? Vou, vou terminar meus estudos, por quê? Porque é bom até mesmo pra nós que escrevem. É isso mesmo. Entendeu? É uma é evolução, aprender algo que a gente não aprendeu, não deu valor lá atrás, e é isso. Da e hora, né, mano. Da hora. Estamos dedicando todo o nosso tempo pro funk, né? Pra música que a gente quer. Se a gente não dedicar o nosso tempo todo pra música. Vai ser só ilusão, vai ser só fantasia. É isso mesmo. E é o que você quer, né, pai? É o, é o sonho que Sim. você tá, tá buscando. Sim. E hoje, velho, você já tá com mano, já tá com, com números, mano. Altíssimo, Graças né? A Deus que tinha antes, né? Entendeu? Você já tá alcançando vai, os bagulhos muito top. Graças a Deus. E a gente almeja mais e mais. Ah, e, Sempre. mano, ele vai chegar, pai. Vai, vai chegar. Vai, vai. A gente tava comentando até esses dias aqui, quando a gente tava fechando a agenda, que eu toquei um papo com o EZ. Sim. E aí a gente eu falei, mano, o EZ vai mandar o artista dele lá, o jogo da VN, parte que só não Eu falei, mano, esse maluco, ele vai estudar, <laughs> mano. Né, mano? Da hora. A gente tava comentando, né? Fico chupetando Eu te feliz não. demais, né? Vocês que, que também estão botando fé no meu trabalho, no meu trampo. E são poucos, né, mano? Só bota fé quando o bagulho acontece mesmo. Uhum. Quando acontece, é vários que vão querer estar tá do lado. Então, eu já, já tô vendo mesmo é quem tá do meu lado desde agora. Seja a minha família, até a gente mesmo da minha família, é, gente que é fã, que fala que é fã. E a gente tá vendo quem é quem, né, mano? É a gente mesmo. vê no começo, quando é tá assim. lá embalado já a milhão. Aí fica fácil, né? Uhum, fácil demais. É é eu fácil. costumo dizer que eu o seguinte: Pega carona, né? Eu costumo dizer que é quem passou sede comigo vai beber da minha é fonte. Isso essa, né? frase, essa frase aí é, é real, mano. É. A gente é também certo. tem vários parceiros, vários amigos que, mano, tipo, não acredita. sim, falar lógico. que o bagulho é. é nenhum, sempre entendeu? vai ter esse. É. sempre tem, sempre mas tem. nós precisamos. Vai ter embora, os que filho. criticam, entendeu? Cara. Deixa fluir, deixa rolar, deixa acontecer. É. O sucesso vem natural, a gente só tem que visar, é o que? fazer é, fazer pelo amor mano a gente tem que fazer o, tra... é, o podcast que vocês fazem aqui tenho certeza que é do coração de vocês do fundo uhum. do coração né visando dinheiro né visando sim. nada e tudo que vem do coração e a gente faz com amor as coisas acontecem até aqueles que visam dinheiro também acontece mas vai, não lembro, vai acontecer é. depois de uma é, foto melhorar né mano é, é tudo consequência né pai sim tudo consequência do trampo é. e você pai você, quando você falou assim mano tipo, eu tenho um dom vou cantar você chegou a estudar canto, estudar essas paradas ou não? Não, não, agora que eu tô fazendo, né, mano? Fono, tô fazendo aula de canto, né? E é. Nós faz. A fono é onde mesmo? Lá em Pinheiros, a fono. Agora já. Já, já, aula de canto. O Thiaguinho também tá me acompanhando bastante também, parceiro, tamo junto. O oh, um bichinho balco. é bonitinho, hein? Oh, chega aí, moleque. Chega aí. <laughs> aí vem na câmera Tá vem no aí, meu cara. lado aqui, ó. Abaixa um pouquinho, abaixa um pouquinho. Olha que bonitinho, bicho. Caraca, vem aqui. Irmão, irmão. aí, Rapaziada, beleza, satisfação. Esse é o Thiaguinho. Logo, logo vai estar na produção aí comigo, mais pra frente, se Deus quiser aí. Tem um David também, ó. Calma aí, rapidão. O homem tem um olho claro. a aparecer. Dá pelo menos não sabe na câmera. Deixa eu falar pra você. O homem tem um olho claro. Esse daqui, ó, são os moleque que sempre tá no dia a dia comigo. Abaixa, abaixa um pouquinho. Tem o Vitor também, o, o MC PSG, aqui é frente, mas não falou mas... Boa noite aqui, aí pra nós. Aí o Deleca aí. é o tá cheio, tá cheiroso. O homem tá cheiroso, <laughs> rapaz! Então você, você, você começou a estudar agora. Então, mano, eu vou, vou, vou fazer meio do ano agora, né? Junho e julho eu vou ter que fazer o ex, porque já não tem mais. Não, não, nada. Eu vou dar a música. O quê? A, a, a aula de canto, é. a fono, tô começando a fazer agora, que o que o Neguinho tá me ajudando bastante, Cacheta. Você tem que agradecer o mestre. Também tá. tá... Só colocando portas boas na nossa vida, né? A gente tá... Onde tiver porta da hora que, que Deus colocar na nossa vida, a gente vai para cima, mano. Entendeu? A gente só quer vencer. A gente que almeja o sucesso. A gente só quer ir pra cima. Eu quero vencer, mano. Ajudar minha vozinha. É isso mesmo. Tá ligado? É ajudar minha família, ajudar meu pai, meus irmãos. Minha mãe já faleceu já. Mas eu hoje eu sei que ela tá, tá tranquila aí, que Deus levou ela, que tinha uma doença muito rara, né, mano? Que é o câncer. Entendeu? Eu até fiz uma música mesmo que o. É, depois vocês vê lá, rapaziada. Vai no meu Instagram, esse Diogo da Venda. Coloca lá. É, minhas prévias lá, que vocês vai ver lá a música que eu postei a prévia agora recente. Signo, a música chama. Que um dia o câncer seria só um signo e nada mais. E é isso. Quer cantar uma partezinha dela, pô? É, manda, manda. Manda. Tem que ter um beatzinho aqui, é. como é que é? Tá suave, sem nada mesmo. Sem beat? É. Ah, mas o pai gosta. Olha ó. Ó, o pai tá emocionado. <laughs> tá emocionado. O pai gosta de dar uns beat. <laughs> calma, manda aí, manda aí. Não é assim, <laughs> precisa sapato, não, Lucas. É, calma, Lucas. O é, que eu calma, já calma. passou? Tá passando o que eu passei. Com a minha véia é capaz de mensurar o tamanho do sofrimento. E quantas vezes questionei a Deus e pedi pra Ele me levar no seu lugar. Tempo difícil, eu era só um moleque. 16 pra 17. Agradeço a minha avó que sempre me ajudou e o que me fortalece. É saber que ela tá em um lugar melhor. Aquele jeito, vai lá se quiser é conferir. Né? E Essa hoje, montanha. mano, tipo, que nem eu falar, eu... rapaziada. Eu sempre cito minha mãe assim, é, porque é importante mesmo falar isso aí, porque eu até evito um pouco de falar, porque é, um, é, um, é muito triste, rapaziada. Então, tipo assim, valorize a mãe de vocês, quem tá do lado. Não só a mãe de vocês também, mas sim como aquele parceiro, o seu pai, né? A família é muito importante na nossa vida, até mesmo nos sonhos, rapaziada. Quem, quem tá com a gente, assim, que dá força. Minha avó é a, é a pessoa que ficou no lugar da minha mãe, certo, mano? Tipo assim, minha mãezinha se foi, mas eu sei que ela tá num momento difícil e hoje eu tô feliz, sabendo que ela tá num lugar melhor, tá ligado? Tem minha avó também que tá uma força, meu pai, meus empresários, meus amigos que tá aí comigo. Da hora. Tá ligado? E, e tô focando no meu trampo, também vai sair agora um trampo perpétua, missão, com cacheta também saiu periculoso e fraude. Vai vir agora a Perpétua, é a música mais esperada, rapaziada, tá esperando de admirir. Perpétua é o Cacheta, você sozinho? Essa Perpétua e o Cacheta. Vai vir Esse também pra Passará, que é um projeto que um o mestre NK. Vai vir também aí... Pô, tem bastante, do... homem, né? Porra, tem bastante com o homem, né? Tem bastante com o homem. Vários trampos, o mestre aí, mano, é, é sem palavras, mano. Neguinho é uma das pessoas mais maravilhosas que eu já vi do funk, tá ligado? Ele, o Ez as rapaziada que sempre tá nesse meio também, igual eu. E tipo, é uma pessoa que tá dando força, mano, no momento que eu mais precisei, mano. Da hora. Ó, é o seguinte... É, mas eu vou falar pra você que é uma parada. É um desafio. Uhum. Desafio não. Manda é um pedacinho da Periculoso e Fraude. Periculoso e Fraude? Mas com essa lupinha aqui, ó. <laughs> Demorou, Com cara. essa lupinha aqui, ó. Tá na régua, pai? Tá na régua ou não? Ou tá, tá sem régua? Na régua eu então mesmo. chama, chama. É assim, ó. Tem beat ou não? Não tem não, beat não, também? Não, sem beat. O homem, homem, homem não quer beat, é fica assim, à vontade. É. Só bravão, só leão. Criminoso de alta, periculoso e fraude, dá para contar nos dedos quem é de verdade. E é para eles que eu deixo essa mensagem: Irmão, sai dessa vida louca, dessa louca vida. Pensa mais na sua coroa, na sua família. É grande demais um amor de Deus por você. Larga essa vida, bandido, caminho do sucesso é você quem trilha sim ó e Deus sem nós é Deus e nós sem Deus é nada já perdi vários amigos meus que se foi nessa vida errada Ai, vamos Cê que é louco mal, o meu de bago, praude, né mano no canal do neguinho do cacheta certo Cê é louco vai, rapaz, e, você oh, e, e, maneira, e mano e o homem tem essa voz e ele vai tá tá começar ele, agora já canto vai estudar eu tô fazendo já tô já louco. faz um, um mês já dele quanto tempo você acha irmão? Eu peço pro Deleco me confirmar as ideias, porque sempre eu esqueço. Mas é por aí, um mês, tô fazendo fono agora, é muito importante, todo MC tem que fazer fono. Já que nem o neguinho fala, é, é muito importante antes de entrar num palco, aquecer a voz, preparar a voz. Porque aí nós. Sem estar preparado mesmo, vai lá cantar em cima de um palco, às vezes falha a voz. É, foi... é. Fica não feio, tá né? pai tá preparado, não pode fazer feio, sempre tem que fazer bonito. Não é só colocar um repertório meu grau lá cantar, rapaziada, cantar. Não, tem que estar a voz afiada também, tudo bonitinho. Da hora. E respiração, pai? Porque você nunca estudou canto. E, tom, mano, tô... respiração em dia, tom, bagulho monstro. Então, mano, eu tô, tô usando mal de diafragma, né? Mas, é, você, é, é. mas você aprendeu agora ou não? Você já sabia da, de coisa? Não, nunca fiz a aula de canto, mas Nunca fiz. Fazendo já agora? Já... Um mês, é. Eu tô fazendo fono, cuidar da voz, da saúde vocal. E tô fazendo a aula de canto, que é mais as notas que eu tô aprendendo. Tô, ré, mi, fá, sol, lá, si. Oh, ah, que <laughs> mais, tá, é, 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 quem é o cantor? Quem é o cantor? É o móvel, filho? É Caraca, muito louco, mano não. E mano, joga uma bola ou não? Ah, joga um futebol Quando dá, nós tenta, né? Jogar uma bolinha Mas joga bem? Toda terça-feira, né? Joga lá no Capão, lá Capão Redondo, Avenida Sabim. Máximo Espírito também Uma das rapaziada lá da favela que me acolheu Só tenho a agradecer também Panorama, onde eu vim, sempre jogava bola Lá na Marreca Marreca é um bairro, bairrozinho lá nobre também nós sempre jogamos bola com os parceiros. Agora, o Capão, hoje em dia, eu jogo lá, né, mano? No Capão redone. Não, tu Mas joga bem, mano? Toda terça-feira, sete horas, nós está lá. Ah, eu jogo, eu tento, né, mestre? Tento é, jogar, tá. né? O homem, o homem joga uma bola. O homem mandou No taca, ataque. Taca, ah, vai, mano. Você joga também? Não, eu joga, Eu tento, cara. Eu tento. Da hora, tá igual, com joelho taca, zoado. Brincar mesmo, dois. né? Brincar, às vezes, tirar uma distração com os parceiros. Ah, é bom pra caralho. O lá, homem tá pra... com o joelho zoado. Tá todo. Tem que cuidar, pô. Você é novo, pô. Tem que jogar uma bolinha cuidar dá de joelho pra você ah, continuar não jogando. Ah, velho, tem tempo não. Agora o homem casou, aí a mãe proibiu ele de jogar mundo, bola. Você é doido, velho. Volta! Não. não pode. Não pode, não pode. Passou na porta do celular, live, né? Sabe que agora, o que ela fez outro dia? Ela colocou pedra na chuteira dele, É zoeira. Ah, <laughs> zoeira, pai. É <laughs> Olha a cara dela ali, a eu cara dela lá. Não, porque, né, mano. é... Hoje em dia, né, tem... quer ficar mais com o marido, não deixa. Né, mestre? Não, gente. Que eu tô corpinho é, do eu homem, sou solteiro, é eu sou solteiro, mestre. Eu, eu só vou achar alguém quando Deus colocar uma menina da hora que some na minha vida, que não, que não esteja comigo só pelo funk, por dinheiro que vai vir. Por essas paradas que eu sei que vai vir, que, que nunca me luda também. Né? Que jamais eu peço pra Deus, Jesus. Sempre me deixa eu, um moleque centrado no meu trabalho, com os pés no chão. Que não posso se deslizar com essas paradas aí de, de, de dinheiro e fama, mano. Papai. Então, tipo assim, eu quero uma pessoa que me ajude também, uma madureza, né, mano? Da hora. Então é o seguinte, vai começar agora aqui, o quadro vai dar namoro do Dipolacó. É do ah, ele. Mas é o aí. seguinte, tem aí, a, tem, tem uma aí na plateia aí? Maravilha. Certo? Depois, depois Caramba. você desenrola. Depois, depois, <laughs> quando, quando finalizar, quando você chegou no bagulho, papai, ela, ela fez assim, ó. Vou te mostrar. No tá oclusão, não, não, no tem uma conclusão. Foi assim, foi assim. Nossa, quem <laughs> é esse baby? Eu falei, <laughs> calma mulher. O cara acabou de chegar. Ah, ela é... falou, joga na minha vida. Eu falei, ele aí. Pegaria? <laughs> ela me deu louco. Ela falou, ah, não rolê quem sabe. E depois ela falou, e o telefone do homem? Vai dar até hoje aí, graças pra, a Deus. Não, né? não, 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 não. Você não entendeu. É na plateia para você. Ah. Ela curtiu quando você chegou. Meu Deus! Quando você chegou, ela curtiu. <laughs> ele já olhou direto. Quando você chegou, ela curtiu. <risos> quando <risos> acabar aqui o bagulho, Sim. acabou o episódio? Tá sua vida tá aí em casa, papai, Fica oh, tranquilão. Rapaz. Mal, <laughs> né? Que... Vai que rolou uma parada, né? Se é, tá solteiro, tudo bem. Não, tudo bem. Solteira conhece, há anos. Tá solteiro. Tá solteira anos. Agora eu entendi, pô. Eu pensei que você tava falando hoje com a sua esposa, entendeu? Não. Como vocês conheceram, assim, entendeu? Não, não, minha Nega velho foi no aplicativo de relacionamento. É, Tinder. É mesmo. Tinder não, foi no rapping. Pode falar rapping, pode, né? Rapping, nunca falar não, mano. você aplicativo aí, não. É, não, não. Então, cara. Então, Tinder, sim, né? Pô, tava, -tava, tava assim mesmo. Ela mãe. curtiu, ela curtiu, eu curti. Aí dizendo <laughs> que eu chamei. Eu não lembro disso não. Você não lembra? Não, ela que me chamou. É, Eu nunca lembra de nada. <laughs> né? ah, mas tá aí sete anos, pai. Ó, mas tá aí sete anos, certo? Sim. Então, quando acabar o episódio, você vai ter uma você vai ter um presentinho porque o papai vai colocar no meu peito. É, <laughs> é, é fique, fique tranquilo, certo? É fique louco. E os shows, mano? Fazendo muitos shows. Sim, tô fazendo, graças a Deus, aí, mais finais de semana aí. Sempre tô com o NK aí nos bailes, tô cantando com o mestre aí. Tudo com ele. Sim, sim, tô, tô fazendo aí, né? Os shows com o mestre, graças a Deus. Sinto muito agradecido mais uma vez, vou falar. É, mano, que o Cachita é uma pessoa muito maravilhosa na minha vida, na minha carreira. Aí todo final de semana eu faço, dia de quarta-feira às vezes tem, aí é mais final de semana mesmo. Da hora, mano. Será que tá assistindo a gente? Será? Será que tá assistindo? É, é louco, velho, se tiver assistindo, você então, é cara. Cara. Então, não, Se tiver, é o seguinte, eu ia colocar lupa, mas não pôr lupa não. Ah, certo? <laughs> NK, se tiver assistindo, os homens, certo? O convite está feito aí. Gosto, Cola cara. no de polacó. Tem que fazer uma resenha. A casa também Nossa, é imagina sua. Isso, né? Imagina ele o Eze aqui. Ah, cara. Me então, mais assim. e, e também, Esta... eu falo assim, é, duas pessoas que são relíquias, né, mano? São. É, o mestre que veio da Baixada, o Eze também é um dos primeiros MC da Zona Sul. E yeah, aí ia ser... Ó, oh, chama eles, pô. Vai ser... Ah, com o Bezerra vai estar tá né? aqui. O Bezerra vai estar tá aqui. O vai dia 20 de maio? Falou, ah, né? Eu acho que é dia 20 de maio, mano. Da hora, da hora. O Bezerra vai estar aqui. É 20 de Posso maio, eu não lembro. Dia, 20... Não, bom, você né? pode colar com o homem, se você quiser. Demora, é. demora, A casa tá. é tua. Eu colo Entendeu? também, pô. Eu fica aqui. Lá, fica com nós aí. Fica... Faz uma resenha. Mano, ele, mano, totote. Lá da, lá da quebrada lá me viu um molecão. Ai, eu dormi da... na festa dele, cara. Festinha é? na rua, eu dormi na calçada. <laughs> Dormiu e quase cara. morreu. Dormiu, claro, quase é morreu. Calçada. E as resenhas? Tem muita resenha? Você, você é um humano que você gosta, tipo, de só trampar e ficar suave? Ou faz um rolezinho depois? Não, eu também faço os mas nas horas certas, né, mano? Eu não, não fico também saindo direto, meus empresários vita também, guardar mais a imagem. Caralho, gritando. Eu vi daqui que gritando aqui, é pra casar. Eu vi daqui, <laughs> cara. Eu vi daqui, é pra casar. Tá, ah, tá, bonito. tá bonito. É ah, pra casar. A é gente vai evoluindo, né? Com o passar do tempo vai, vai mudando, né? O nosso pensamento. Tá quantos anos, pai? Tô com 21. 21 aninhos? É, fazer 22 dia 9 de maio agora. ó. quero, parabéns. Quer presentinho? Quero meus presentes, hein. É? <laughs> Lá ele. <laughs> Lá ele. <risos> <risos> Lá ele <laughs> valeu, coisa. Valeu, uma é ao máximo. E tem, mano, você tem algum algum MC aí, alguém da música que, mano, tirando o NK que você acha que o NK você já realizou um Não, sonho? O primeiro. É, o primeiro e o EZ também, mas tem mais alguém aí que você, mano, tem um sonho de gravar, tipo, de fazer algum trampo? Ah. Paulinho da capital, né? É mesmo? Uhum. Me chamou monstro, né, viado? Cê é Lu, meu Porra. sonho é gravar com o Paulinho. Também não só gente do funk, também de sertanejo. Tá ligado? É gente de outros meios também da, da música. Fala um no sertanejo aí. Ah, mano, meu sonho é mesmo gravar com. Com. Zé Neto Cristiano, pai. É mesmo? Nossa. Ah, bicho. porque tem muito, eu tô pensando aqui, é vários, uma Santana. É. Porra? Papai, é o seguinte, preparamos uma surpresa para você. <laughs> Nossa! Sem zoeira, papai. <laughs> A gente já sabia, a gente trocou a ideia com o EZ, certo? O EZ falou um pouquinho pra nós aqui. A gente não conseguiu trazer o Zé Neto Cristiano. Não conseguimos. <laughs> Mas pode entrar Paulinho <laughs> <laughs> oh, é é <laughs> <dá> é. <laughs> da Capital. Não, tá, eu nunca, Mano, eu nunca, nunca trombei o Paulinho da Capital, mas esse é meu sonho, meu rapaziada. Deus. É gravar também com o Paulinho da Capital. Eu também peço alto mesmo, peço grande mesmo. Você é neto cristiano, maior, se Deus quiser, nós vai com gravar. Com certeza, pai. É, fazer um fit mil grau aí, porque, com mano, certeza. nós queremos também. Ir pra outros meios, sertanejo. ligado, Hungria, gravar com Hungria. Quem não quer gravar com o Gria um bom, dia... Até também eu que não canto, quero gravar com o Gria. Quem não sonha, né? <laughs> falar um boa noite. Boa noite. Certo. Pá, pá, pá. <risos> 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 <Eu não> lembrei <risos> daquela <laughs> sexta-feira. Celo. <laughs> Mão, quer fazer um pitch? <laughs> e yeah. ó. É, pode falar, pode, pode falar. falar, pode falar, falar? Pai. Posso? Pode ficar à vontade. Você eu falar? Desculpa. É, eu o é tá de pode, desculpa. Tô, Gabriel. <laughs> Irmão, você falou que, que tava desde de tototinho que você... Lá Não, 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 né? Desde pequena, que tototinho a gente fala que é, que é pequena. Sim. Com o seu empresário. Teve alguma produtora que veio atrás de você? Várias. Pô. Várias? Você Várias. já foi de produtora? Até agradecer também a produtora Sonar, primeiramente aí. É uma das produtoras mais mil graus que abriu as portas pra nós. Fiquei oito meses na né? Sonar lá, trabalhando com eles. Paizão, tamo junto, Diego. Toda a rapaziada de 11 VT, toda a rapaziada de lá mesmo, Vini 7. Se for pra citar, é muita gente. mas que agradecer aí a porta que eles abriram para nós. E foi a Sonar que eu trabalhei com eles, mas de produtora veio várias, né, mano? Várias produtoras do funk. Mas é. Nós mesmo, não é só produtora, né? Boa. Meus empresários, eu mesmo sou mais produtora. Aí quem corre atrás de show é seu empresário, você? Tudo o, meus o empresários. O, o NK também. Sim, tudo meus empresários. O NK é seu empresário também, tá não? Sim, sim. Da hora. Mas aí, tipo, de produtora, da hora que eu vou. O moleque é. O moleque é louca, moleque. É, <laughs> <laughs> e bebê. Mas de produtora, hoje você tá. Uh, você tá na do EZ ou não? O EZ tem uma produtora é ou não? É a Audjace, né, mano? o Audio é a produtora do EZ, que nós também, né? Tá sempre fazendo os trampos lá. É 0,18-bit, né, agora? 18 bit é a produtora do EZ anterior. Cara, meu grau. Tem uma lá no, no interior? Tem, exita, com, com exita, no interior tem, pô, como o Ezzy tá morando no interior, ele tem a produtora dele, né? As coisinhas dele lá, os tropos dele. É 018 a 018 Beat. a É, a Aljaze, é aqui em São Paulo, é dois... não dá pra entender, né, Delec? É, como mano. Que é? É, é a 018 é Beat e a Aljaze, não dá pra não... eu, eu, eu sei que é Eu sei que, que na Jazz tem o, o Flávio também, né? É, Flávio. É o Alex, né? É o Alex ou o Toco? É o Toco. O Toco, é o Toco. É o, to o, to o Flávio tá? é o Toco. Uhum. Tem ele também. Porque de Flávio eu já não conheço já o nome. É, dele, não, eu é toco, toco. É, o apelido dele é Toco. É, passou na quebrada de um salve pra nós lá. É, o Toco, parceirão também, mandar um salve pro Toco. Satisfação, Toco, moleque Tamo bom. junto. Então você não faz um rolê. Você, na hora você é mais tranquilo? Mano, trampa... eu, eu faço um rolê, pô. Eu bebo uma cervejinha às vezes, tô evitando por causa da minha voz também. É nas horas mais tranquilas, no, no, no lazer com a família, com mas os não amigos. Tem show, ah, não tem show hoje, tô à toa? Toma uma cervejinha, churrasquinho na brasa. Não da que hora, mal, hora, da hora. Mas eu, eu saio às vezes com meus amigos shopping, esses lugarzinhos mais da hora. É. Tô evitando sair, né? Agora que tá vindo uma visibilidade pra nós, ficar também na rua, nos baile funk, Porque adianta buscar. ficar nos bali e tem show amanhã. É, pai. A saúde é, também, pai, mano. A saúde não não acaba sei, com a saúde, pô. né, pai? E também eu sou vitterior, pô. Eu não sei andar muito em São Paulo. É, isso mesmo. <laughs> Tô aprendendo agora a andar de metrô, de ônibus. E, porque direto de carro, de vano. Acho que tem no nosso filho, de, de busão. Meter a cara no sonho. Não, pô. mas tá certo mesmo, é da tem que, hora. Tem que ir no seu é no né? sonho, papai. É. E como que tá hoje, tipo, a sua imagem, tá ligado? Tipo, passa na rua, o pessoal já começa a assistir. Sim, sim, alguns já conhecem. É. Uns conhecem, uns conhecem. E é assim, vai, vai acontecendo. Com certeza. Mas, tipo, já, você sempre soube. Tipo, você queria viver da música. Tem gente que conhece, mestre, tipo assim, nossa. É, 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 depois que eu falo, tá ligado? Conhece. Ah, eu já vi essa prévia aí, mano. Eu não tava reparando em você mesmo. E assim, já no começo é mais difícil, né, Meto? É. Já ficar conhecendo. Agora uma música lá que já tá emplacada, 20 milhões. Eu não tenho essa visibilidade ainda no YouTube, vai Vai chegar. Mas vai, depois vai. que eu tiver isso, todo mundo vai. Não, mas, tá logo, mas velho, você já tem uma visibilidade, você já tem uma imagem. Sim, mil grau, grau já, entendeu? Pô. E, mano, tipo, você, você sempre sonhou, tipo, em, em ser uma referência. Porque hoje você também é uma referência. Sim, conseguiu. Entendeu? Certeza. Você é uma referência. Você tá colando com, com, com os caras. Monstro, você já, mano, você já tá estourando já a sua imagem, você já tá estourando Sim, os mas... números estão crescendo. As prévias, entendeu? as tudo. Você é uma referência já. Você sempre sou, tipo, você sempre imaginou isso? Que você seria uma referência tipo, pra molecada que tá começando e tudo Sim, mais? Sempre imaginei. Não é. Sempre, tipo assim, por isso que eu falo, é. Tudo incentiva. Se eu tô num store fumando, tá ligado? Que eu não fumo. Mas se eu estiver fumando com, com. Seja um narguinho, um bituca de cigarro, vai influenciar a molecada. É só isso Então a gente tem que passar o que? Só a música, o trampo. Ensinar o que é certo e o que é errado pra, pra molecada. Já, já dei várias cabeçadas também, não sou perfeito, e hoje eu aprendi com meus erros. Entendeu? E tem que mostrar só coisas boas na internet, né, mano? Não ficar postando coisas nada a ver. Que que não é. acrescenta. Com certeza. Quanto na minha vida e na vida da molecada também. É. Você tomou cabeçada também ou não? Ele, cara. <laughs> Cuidado. Ah, já ramelei, já mano. Já, e... já ramelou bastante. Já Fiquei bebendo, só pensando em beber. Putz, mano. Ficar focado em mulher. É. Quando era 2020, eu tava assim, mano. Entendeu? Hoje, hoje eu tô, tenho totalmente o um pensamento que eu tinha antes. Hoje, hoje meu pensamento é diferente, pô. Eu só penso mesmo no meu trampo, na minha família, em Deus. Quero buscar sempre Deus na minha vida. Da hora, mano. É, sempre tô daqui, tô indo pra igreja. Sempre focando no que é bom pra mim, mano. Top, mano. Isso é, mano, isso é gostoso de ouvir, da hora de ouvir. Uhum. Porque é a mesma parada nossa aqui também. É sempre Sim. Deus em primeiro lugar, aí uhum. o resto a gente corre uhum. atrás. Mas, Deus não é nada. É, né? exatamente. Vamos, vamos pra luta. E é da hora também você falar que, tipo, você já teve a sua, a sua época de você. Beber para caramba e tudo mais. Sim. Porque, mano, conheço uma pessoa que, mano, ela sai todo final de semana, ela bebe todo final de semana. <laughs> ela chega, essa pessoa Sério? chega em casa ela... Me viu na rua, é me gavela, ela viu, mano, tinha uns 15 KM. De lá, me Ah, você quer? Você te conhece. Amelhão. Mas vai conhecer essa pessoa. Ela sim, sim, lá. sim. Você sim. Vai, vai desenrolar. Sim, é é a mesma, é a ah, mesma. é O nome dela é a mesma. Não, não, é uma fã, é uma fã sua aí que É louco, é... da hora. Eu fico feliz demais. É uma viu? fã. Fico feliz Só demais. Só não pode tirar foto, não, mas de resto. <laughs> Imagina, a gente é a simplicidade, a gente é a gente da gente. Não, da hora demais. E fora das câmeras também, a gente. É mesmo fita. Vai representar mesmo? Porra. Vai representar fora das câmeras? Eu vou cobrar aí, papai. Você é louco, pô. Marcar aí alguma coisa Ou aí. não. Opa, já tá marcado. Churrasquinho. Não, acabou. Acabando agora. Esse, esse episódio aqui já tá marcado. Ê, hum. fica de boa. Tem pra fazer. Tem estúdio. Não é <laughs> papai. É demais, não. E hoje você vive só da música? Tipo, você vive só... Você ganha grana com a música hoje. Ou você tem algum outro trampo? Mano, tem gente que acha que eu tô ganhando dinheiro. Não tô ganhando dinheiro, não, pô. Mas, tipo, não entra nada ainda? É, tipo, quem me ajuda é meus empresários, pô. Não entra nada. Não. de grana. Grana, assim, eu quando tem show meu, eu ganho meu dinheirinho. Né? Eu ganho meu dinheirinho ali, às vezes, né? Pessoas que me ajudam. Meus empresários, é mais meus empresários que me ajudam em questão financeira, assim. Não, mas é, é bom, porque. é né? tipo... porque, tipo assim, um... Falar que tô estourado com o MC Kevin, eu não tô ainda. Não, fala. Tá ligado, rapaziada? Eu tô caminhando tô ganhando visibilidade, Vivenciei agora, vai bater um milhão, rapaziada, pesquisa lá, MC Diogo da Vene, vivenciei, é uma música que abriu as portas para mim no meu, meu trabalho, da minha carreira, entendeu? Então tipo assim, é tem gente que me manda mensagem lá no Instagram, me manda um pix, eu tenho vontade de mandar, mano mesmo, manda para você mesmo? Lógico, muita gente, ligado, eu tô falando isso daqui não é para ficar se engrandecendo, não, mas é tem gente que que precisa realmente, uhum. às vezes não ajuda, então tipo assim, manda lá, manda um pix, me ajuda eu falo, rapaziada, é, não tô ganhando dinheiro ainda, não. Não tô o pacote, não. Entendeu? Então, Mas vai chegar. Vai chegar, é, tá chegando. Já chegou o dia. Chega, o dia, chega pai. devagarzinho. Ah, vai chegar, porque mano. A imagem do homem tá lá em cima. Essa música que ele falou, se não me engano, tem 600 e poucos mil, né? Qual? Vivenciei? É. Não, vai pra 900 agora, pô. Aí é a outra que eu vi. Assim, Sim, a 600 é a um... mente dos homens. É isso mesmo. É um, é um projeto eu eu E o NK, é o pagode. <laughs> É, a turma do rap é cinco gêneros musical, e um só. Que top, eu mano. Vi, que meu fala, meu não vi. consigo entender a mente dos homens, gastam bilhões patrocinando a guerra, mas nem um centavo com batendo a fome. Mano, eu ouvi essa música, eu falei, porra, mano, o like. é, é tipo vários ritmos diferentes, tá ligado? Porra, meu Deus, né, é diferente, diferente pra caramba, nunca tinha visto. E outra Uma coisa, coisa só. você falou que tem sete chegando aí, né? Sete, tá vindo é. sete aí, pesado, DJ W. Sete DJ W, tá, logo, logo vai estar tá nas pistas pra vocês aí, pode, hein? Pode falar quem tá? Ah, vai CBzinho, tá? Leozinho ZS, Diogo da Venda, NK. Que vamos. Logo um lá moço, tá nas né? pistas, Se Deus quiser. Pô, acho que tem, tem mais música pra sair, tem? Tem. Pô. A Periculose Fraude lançou agora. No canal do MC Neguinho do Caixita, tá, rapaziada. Já pesquisa lá, MC Diogo da VN, Periculose Fraude Vai vir a Perpétua. Vai vir Somos Mais Que Vencedor também aí. Não vou falar todos os fits porque. Prefiro quando lançar para vocês Com aí. certeza. Nas pistas aí eu divulgar, Super rapaziada. Então me acompanha lá nas redes sociais. TikTok, é MC Diogo da VN, Underline. MC, o Instagram tá como MC Diogo da VN Underline também. Diogo da VN Underline, MC Diogo da VN Underline, vocês vão achar eu lá. É tudo. Aquele jeitão, Spotify. Eu, outra também. coisa, já aproveita também. Já pra dar aquela fortalecida. Já Sim. pede pro povo seguir o de Bola có também. É, rapaziada, já segue aí, de ó. Pó, de Polacó! De Polacó, certo? Tá <laughs> se, se, inscreva aí, se inscreva no canal, se inscrevam no canal, ativa o sininho de notificação. Certo, rapaz? Só quem é fã do Diogo da VN mesmo, vai lá se inscrever. Vai, vai colar com os Brabos. Entendeu? Porque, de verdade, meu, eu só até agradecer vocês também aí de, de ter chamado eu, de, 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 de poder mostrar meu trabalho um pouco com, com certeza, vocês aí. Eu tô é muito feliz, feliz de estar é aqui nós. hoje. É, a gente vai vários nós... artistas, né? O EZ. É. Vai, vem, logo, vai. logo, vem o Cacheta. Ele vai vender também tá isso aqui agora. Ele é vai. Bem, se Deus quiser. É com certeza. Você é louco, da Cacheta e o mestrão, pai? Você é louco. Eu acho que nesse, visões, acho, de nesse, de acho que nesse dia, vida. nesse dia, eu acho que eu dou uma travada, pai. Nesse dia, eu acho que na hora que os caras entram, já... Pimpa aqui no chave, tá ligado? Calma aí, vai, Fica aqui você é louco, ó. até para nós mesmo, até hoje. É uma pessoa que é meu amigo, né? Eu nunca imaginei que o, o Neguinha ia ser meu amigo, que o Eze ia ser meu amigo. Entre outros MC que, for, se for pra citar, é muito MC aí no ramo da música. Entendeu? Então, tipo assim, hoje eu, eu imagino, caramba. Assisti o Mestre, mano, o NK, na, na TV, nas redes sociais. E hoje eu tô do lado fazendo show. Do lado dele. Sempre ele me passando informações boas da carreira, não, sobre a carreira, até mesmo da vida, né, mano? E é isso. Será que o Eze tá enrolado agora? Será que ele tá ocupado, o Eze? O Eze, mano. É. Vamos ligar de vídeo para ele? Liga aí, liga aí. Deixa eu, eu ver aqui. Acho que ele vai atender, hein? Se ele estiver vendo, a gente vai atender agora. Provavelmente tá no estúdio uma hora dessa. Será? É. Mas ele atende no estúdio ou não, não, né? O estúdio é puro trampo, né? Aham. Uhum. Deixa eu ver aqui. Pra descer, tá na casa dele no estúdio. Eze. MC Ezequias. Vamos ligar pro homem. Tá chamando, hein? Será é que atende? Ah, não. Tá só, tá só no ligando. Não tá chamando, não. Muito, muito muitas responsabilidades pra né? Muito trampo, resolver, né? Muito trampo. Várias respostas. Aí ele vai colar com nós aqui logo, logo. E vai estar tá, Porque se ele atender, seria, seria uma resenha da é, hora agora, é, agora, hein? É mil graus. Muito louco mesmo. Então, mano, hoje, hoje você tem, tipo, suas paradas com o empresário te fortalecendo. Sim, sim. Tem meus três empresários aí. E aí, tipo, entra tudo. Tipo, entra imagem, shows, pá... Não, você é. zoeira. Um é. Não dava, até É isso, isso. é. Cuidando sempre da imagem, da saúde vocal, né, dormir bem, acordar bem. Tô, tô sabendo lidar com isso ainda, né, de aprendendo o mais rápido possível, porque é o importante, né, mano. Tudo isso, a imagem, minha carreira, sempre Deus e minha carreira em primeiro lugar tô colocando, né, mano, e minha família também é muito importante para mim que mora lá do outro lado, às vezes dá uhum. saudade. Às vezes dá vontade de largar tudo, mas a gente tem que saber que é o preço do sucesso, uhum. né, mano? É o preço do que a gente sonha. A gente, não, vocês não ver vários jogadores que é saem de longe para realizar um sonho? Então é a mesma fita, a mesma história, mano. Então é isso aí. Sair de longe e se eu, se, eu, se eu falar, não, hoje eu vou largar tudo, já era meu futuro. Porque você, eu vou ganhar dois mil, mil e pouco só e já. Eu não quero isso pra mim. É isso mesmo. Eu quero esbravar o mundo, ganhar meu dinheirão, ajudar minha família e ter um, ainda um dinheirinho sobrando pros meus filhos que vai vir lá. lá é isso frente. mesmo. Pra ficar tranquilinho, né, pai? É isso mesmo. Realizar vários sonhos, já, É, que... o homem. Quer ter muitos filhos? Ah, mano, tendo os dois aí já tá bom. Tá, tá, já tá tranquilinho. <laughs> o ah, o homem tá. Mas, mas tá, tá treinando, demais. papel não? Ah não né mestre, sempre focando mais na música, eu tô nem brisando isso aí agora, ah, mas é meu sonho também, é ter é. filhos, é ter um, uma família Mas você não tá pegando ninguém papai? Ah mestre, no momento não, mas... É mesmo? Sim Desde quando você veio de lá pra cá ou não? Antes eu catava vários, mas... Mas aqui, aqui ou lá? Aqui ou lá? Hoje eu tô de boa, tô focando no meu trampo, ah, é. lá também tinha meus contatinhos, em São Paulo poucas pessoas, eu fiquei em São Paulo, que eu não conheço ninguém quase Entendeu? Então, tô focando mais na minha carreira mesmo. Se eu, é. se eu ficar focando também nesse lado assim, só ficar pegando mulher e ficar atrás de bebida. Fica no, tranquilo. Você vai ter um uma... cobertorzinho de orelha, logo, logo. Mas <laughs> é, fica... sempre tem é as tentações, né? Tipo, ah, bagulho a... mas... louco, Nossa, né? Nossa, nós é moleque, pô. Nós é solteiro, cara. Mas é, é tá bonito. Nós é. Nós. nós... Mas se arruma, né? Não é bonito, <laughs> assim, não é? também na passada. Passada de jogador monstro. É. E no show, nossa, a, nossa, a, nossa. as fãs jogam pra cima ou não? Ah, sempre tem, né? As loucas. É mesmo? É. Mas dá nada. Que conhece, tem umas que não me conhecem, mas só de eu estar ali no palco já... Hum, vários que se rendem partista. artista. Eu quero que eu quero. A gente tem que concentrar no nosso... Nosso trampo. trampo, né? É nosso trampo. Se for pra... Um exemplo é ficar. Vários vai ter vários assédio, né, mano? Porque eu também recebi essa certeza. Nem Maria da Peio. Da Aí é Maria foda, mas tem, é tem, tem, pô, Tem várias loucas, pô. Várias loucas no baile, Luca de Goró. Vários loucos também. Dando é em cima de você? Não, dando em ah, cima de você. Tá testando, testando a nossa fé, mano. Ah, o bagulho é louco, né? Mostrando o dedo no meio, esforçando. Ó, oh, calma aí. aí ligas, ó, ó, que tá ligando aí. aqui, ó. Ligou pra mim aqui. hein? Mas é o trampo, rapaziada. Foco no trampo. Tá certo. Ó, ligou aqui o homem aqui, ó. Vou atender agora. Ezequias. Salve, Ezequias. <laughs> tá tudo escuro? Ezequias. Fala pra ele ligar, Luizinho. Assista a luz aí, bebê. No mato, tá no meio, eu tô no do, meio mato? do mato. Eu tô no tô falando pra você, olha mano. Tá no meio do mato? Ó, ó quem tá com nós aqui, ó. Tamo junto, mestre. Fala que ele tá ao vivo, pô. Nós tá ao vivo aqui, hein. É porque eu tô no meio do mato. Lá é ele fica fica, fica, <laughs> ó, fica, fica tranquilão e cuidado com o mata aí viu ninguém traz de tu aí não fica sossegado qualquer coisa dá um toque aqui em nós é, falou é nós ó, ó tá no meio do mar falei para vocês rapaziada interior interior é assim você só encontra fazenda cavalo é, bem raro, É, tipo assim, tem a cidadinha também, tem gente que fala, nossa, exterior é só mato, também não é só... É est... Tem também tá, a cidadinha, é. tem as ZZinha, mas é entre poucas pessoas, né, Eu quero ir pro interior, pai, eu quero ir pro interior, eu vai sei lá de São Paulo. Pra qualquer hora lá, lá é o Rio Paraná, é um dos maiores rios lá pra pescar, é, é mil graus pra tirar a distração da família, é o melhor com lugar, Com verdade. certeza, ô, pescar, você, é gosta, você gosta de pescar? Uh. Panorama SP, aí, minha cidadinha... Não, tá gosto bastante parte de pescar? De hoje, não, não, a partir de hoje não gosto não. Tudo que vem dele, meu. não é, Ele pega de pescar, é. fica de boa. É. Você gosta de pescar, Messi? Gosto. Pega na vara direto. Ele não perde uma. Mano, Só e, você, uma e você tava falando também, bagulho de show. Já teve um bagulho, tipo, uma pura assim que você passou no bagulho, um bagulho inusitado, tá ligado? Já, pô. Você pode Já, pegar? já, já. <laughs> já é vários mano que mostram o dedo, que falam, nada a ver esse moleque aí. Mas se a gente for para ligar, tira a nossa concentração do trampo. Você cantando. Tem uns que vai, vai gostar, se... tem uns que. Nem Jesus agradou a todos, mano. Esse a gente nome. a gente faz de coração a parada. Né? Sobe lá, solta a voz, mostra suas trampas e já era. Quem gostar, gostou. E eu falo. Quem não gostou, pretendo voltar aqui de um jeito melhor ainda, né? E dar meu melhor para vocês aí, rapaziada. Esse e nome. é isso, família. Tamo aprendendo, tamo no processo ainda. Mas você cara. sempre tem essa cabeça ou você tem amadurecendo amadurecer aos poucos? Porque eu sei que é difícil, né, pai? Você tá fazendo o seu trampo. O pessoal meio que dá. Tipo, que nem o Daniel. O Daniel, quando ele foi cantar, todo mundo virou de costas pra ele. É, então Então é você foda. Viu? Você sempre teve, tipo, essa maturidade? Eu vou falar diferente pra você não falar, que você não achar que a zoeira é minha. Né? Você sempre teve essa maturidade ou não? Ou é não, algo novo? Eu sempre fui um moleque tranquilo, mano. É? Sempre foi de boa, nem ligo. O não era de treta, não? Não, nunca briguei, mano. Você nunca brigou? Não, caralho. A brigar ah, assim, discutir é. normal, mas brigar na escola assim, nunca briguei. Você nunca saiu na mão? Sempre fui um moleque de boa. Eu ia chamar o Popó aqui agora, mano. chamar <laughs> o. <laughs> <laughs> O Elvis. O Elvis, a gente. Mano, veio dois. Deus... Por isso que eu tenho que já começar a praticar a minha luta, É melhor chamar o Daniel para poder um matar ali, André. Daniel, mano, mano, é louco, vieram dois parceiros do nossos aqui do FC, tá ligado? Sim. Nossa, Deu um matrinho em nós aqui, mano. Quase matou nós aqui. Sério? não bate, velho. Não, o não, ah, não bate. É, a gente falou, não mano, não vamos você. ver. Você já abriu escola já, véi? Né? Pô, a gente, mano, você é louco. Não, a gente não, você. Não, eu, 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 eu era, mano, eu era brigante. Não, nós não, não é no rolê, nós é no rolê, nós somos ah, muito no rolê. Uh -huh. Era mais no rolê, tipo, uma briga que não era nem nossa. Que nós, era o Thiaguinho que se metia na briga ah. do outros, ela ia defender ele. E couro. Então, sim. Peia, peia para em indésia e nós somos Eu <laughs> já, já fui diferente, sempre fiquei de boa, mano. Então não gostava de mim, quem não gostava eu fazia de tudo para gostar de mim, mano. É mesmo? É, mano, sempre fui de boa, moleque tranquilo, pureza. Da hora, né, mano? É muito louco. É o seguinte, vamos pagar as contas? Isso que ia falar agora, tentar. Vamos né? pagar as contas? Tá na hora de pagar as contas já, minha esposa? Não? Vamos pagar agora já? Pode ser? Não tá é, na hora, mas vai é, pagar. É, vai pagar. É bom que dá tempo de um homem comer uma meruinzinha aqui de Porra. Boa. Certo? Eu Cinco minutinhos, papai. Certo. Vamos Cinco minutinhos. Tamo junto. Tamo Tem junto. Tem? Comer aqui uns 10. Não, sei lá. Não pode ser Ó, <laughs> oh, vamos falar, falar da mulherada? Acho, <laughs> Sério? Sério? Do C to aí. Então, rapaziada, é o seguinte, ó. Quem gosta de roupinha? Hum. Quem gosta? É mulher aqui. Sapatilhinha. Sapatilhinha. Sainha. Sandalinha. Vestidinho. É... Calcinha. Oclinhos. Se... Não, sutiãzinho. <laughs> não, aí você já viu, me tirou Não, o homem, tá... o homem tá demais. E quê? Você pode. Ah, é o seguinte, ó. Mulherada, drica modas, certo? Drica modas. Fica ali em frente o Sócrates. Vende de tudo, chinelo, roupinha É, o que nós é falamos aqui o que lá, aqui, vende de tudo <laughs> Vende de tudo, rapaziada, e é qualidade, hein, mano indo pelo Chipolacó é, Tem toscana Sim! Tô por De tosco Aí, quem? Pra lazer, pra ter, pai, Pra ser esgotado Pra lazer fala sério. só Então, ó, Drica Modas, indo pelo Chipolacó, 5% de desconto 5% de desconto Lucão, onde tá o QR Code aqui? No aqui? No seu meio, no seu meio Lá ele, lelíssimo, eterno pai, QR Code tá aqui em cima, aqui, ó Aqui em cima Certo? Hum. Aí ah, nós falamos de mulher. mulher mulherada que gosta de, de se depilar. Certo? certo? Ficar lisíssima. para quem? Ah, Eu pro não, boy. Pro para Pro bofe. Pra namorada. Pra quem quiser. Pra quem quiser. Certo? Pra... Sobrancelha pra também. Homem, pra homem e pra mulher, né? Pra homem e pra mulher. Tem o Fabião também. Que é, faz não. Um... Mas vou te Tem falar um um... uma parada agora. Ah, fala pra mim. Tomei uma comida de Fábio rabo, não? tomei comida Falha... de rabo, não, não faz. <laughs> Porque o Fábio, ele <laughs> só ajudou a pintar o bagulho. Ah. Entendeu? Só a pintar. Só, só isso. Quem isso. trampa realmente são as mulheres. São as mulheres. É. Então é o seguinte: <laughs> ó, não vai ler o homem lá, não, pelo amor O Fábio é bruto. O homem é bravo. Ó, Glow Beauty, certo, rapaziada? Depilação é com a Cíntia e sobrancelha. Quer meter a sobrancelha de carvão, fazer desenho, fazer risquinho, tem, rena. Tudo, né, tem mano? de tudo, é com a Grazi. E ela ainda dá curso de sobrancelha, de como Sim, aprender a fazer sobrancelha. Se você que quer aprender a fazer, se você que quer trabalhar com isso, pode chamar ela, ou certeza. ir lá também. Com certeza. Ela já atende. Glow Beauty, indo pelo Jipolacó. polacó. Então, é. tá os por ser? De todos, cô. Ih, ah, quem lá fala pra eles. De tarde, cara. Que... Pra vocês vou ir pra Lazé. Nossa, a Palazé agora. Tá Palazé Vamos falar, fala você é. agora de roupa masculina, é. vai. Fala do homem. Nós pegamos esse pano lá hoje, você é louco, qualidade demais, aí. Olha. Olha. Olha o peitão como tá ressaltado, meu. É, tá é, é, ah, é, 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 é a camiseta, é a camiseta, é a camiseta. Ah, camiseta. É camiseta. Ah, tá saltada. É, esse pano aqui é bom também, né? O me dando a camiseta, que é um tapete no meio da camiseta, muito tá suave. Você é louco? É bonito, mano. Obrigado. É normal pra cara. mim. Quando você mandou a foto eu falei, ah, acho que é a vermelha minha, né, mano? Falei, ah, não tinha mano. seu número. É, é foda, né, não mano? Não tinha seu número. É um número assim, né? <laughs> grandão, né, mano? Mas, rapaziada, vocês que gostam de chinelo, bermuda, camiseta, tem até blusa também. Cueca. Cueca. Tem o que você falou lá no. No outro lá é. Puta, mano. Pinto. Não, não. De Yapra. De A para sunga! É, gato, <laughs> mas não tem não, mas É brincadeira dele. Sunga <laughs> não tem não. Ele sempre fala aqui que tem, mas não tem. Qual o nome do lugar? Ah, LK, né? LK o quê? Multi? Marcas. Marcas. E indo pelo Gipolaco. 5% de desconto. Não, COSIM. COSIM. Tô porcê. Ser... COSIM. Tô porcento. Ser... De Nós ah, não falamos o que é isso, né? É verdade. Você esqueceu. E então chama. Macha? Macha, chamo você. O <laughs> Então é o seguinte, ó. 5% de 5 desconto. 5% de desconto pra vocês. Para vocês. Eu esqueci de falar, mas o QR Code tá aqui também, né, Lucão? Tanto da Glow tá, Beauty... Tá, no seu meio, é. Não, você no é. meu meio não. não Tanto tá da LK Multimarcas. Se querer, se querer. Bora falar de comida? Hum. Lá, é a hora, me... né, mulher? De comida? De Calma. lobeca? De lobeca? De lobeca? Não, não, não. Aí, não. Não. A mulherada tá... Também tá louco. É, só tipo, mulher, só pra dói, mulher. É. Eu, Lucão, fique tranquilo que esse Instagram ainda não tá aí ainda. fica sossegado. <risos> Toda, <risos> fique vez, de boas. Toda, Toda vez que é bom. Toda vez. Toda <laughs> vez. Ó, me dê por favor. Vem até aqui. Tem um script aqui. Venha. Venha. Abaixa um pouquinho aí. Tá <laughs> bonita. Toda vez que tá, não precisa baixar. Que tá em você a câmera. Não, tá em mim não. Lá ele. Tá em mim precisa não. Precisa baixar. Não. A... Do Gabriel. What tá eu falei já pelo Lucão, que já deu um pensamento do Lucão. <laughs> Rapaz, é nosso que. já deve ter uns um dias já que o Lucão tá pra falar isso Com aí. Com certeza, dá pra me xingar <laughs> já. Ó, peguei aqui a colinha, certo? Tem um certo. script aqui que mandaram pra gente falar. Parceria nova Estúdio Olimpo, certo? Fica ali no Jardim Maria Virgínia. Virgínia. Jardim Maria Virgínia. Estúdio Olimpo, certo? certo? Quem tá lá é a Samara e o sócio dele. Faz tudo de cabelo. E é o seguinte, ó. Já pensou no que você está precisando hoje? Que tá uma mudança no visual. Uau. Olha. ó, ah, tem um uau. uau. Não, cara. Fazer um iluminado a um loiro para realçar sua beleza e renovar sua autoestima. Manda o um link nessa aqui, outra coisa. <risos> <risos> certo, rapaziada? Você viu? Então, olha. Estúdio Olimpo. É isso? Fale de comida agora. Ah. A câmera vai focar em você, é. aí eu devolvo a colinha aqui. É a Tadarashi? Tadarashi. Não vamos falar errado de novo, né? Não, Como não pode. Não Pelo foi, amor de não Deus. Não foi eu que falei, foi ele. Não. Eu é jogo jogo melhor pra você. Igual ele. Fazer Tadarashi Sushi. Você quer comer aquela comidinha japonesa, você que gosta. Eu, eu particularmente eu gosto, Felipe também. E acredito eu que todos vocês. Então, também tem bebidas para vocês. Quer beber? Tem adega do lado. E de frente... Não, praticamente do lado também. Tem churrasquinho, rapaziada. Churrasquinho pra vocês também. Tem de tudo. Sushi, surrado, churrasco e bebida. Tem tudo pra vocês, rapaziada. E tem Com sim. Tô por cento. De Toscou. Rapaz, mecô. Ah, pá, desculpa. De ah, vamos lá, a Vamos mabando. sim. Tô por cento. De Toscou, pai que? Ah, palieza. Palieza. Então o quê? 5% de 5 desconto. 5% de desconto. Vindo pelo de é, falaram que veio pelo de Polacó, já. E aí, minha esposa, cadê a colinha? Mas é por último, não, muito, não menos importante. Por último. Por último, não menos É isso, né? É o último. É o último. Minha esposa ah, é. Retro Burger, certo? É Retro Burger. pra quem gosta de hambúrguer artesanal. Você gosta? Não, gosto. Batata. Gosto. Batata também tem. Tem de tudo os caras lá também. De doto. De doto. Vindo pelo de Polacó. Cocin. Tô por cima. De Dodescon. Pra seis, vô. E quem é isso? Lazé, e quem tá as gordas de mecânico? As nanimes. As nanimes, os nanimes, as ansacris. Os Os nanimes. Todo mundo. E é o seguinte, rapaziada, ó. Tá aí. Todo mundo. Certo? certo? Não vai chegar lá e pedir fiado. Não, não pode não. Não pode não. fiado. Não, não vai nem vender. Não fala que foi nós que pedimos pra vocês lá, não, mano. Com certeza. Pelo amor de Deus. Conta paga? Contas pagas. Tudo pás. certinho? Certo. Então, bora continuar o bate-papo comum aqui. É uma colinha, pai. É uma colinha? É uma colinha? Não, ele tá falando do seu lado, carregando aí. Eu falei pra você que ia durar uns. Eu acho que não foi esse De Polacor. De Polacor. Pola não hora. falou ao contrário, pai. Nunca. Você é louco, nunca, mano. Nem, nem tipo alguém <laughs> Não, eu já pensei <laughs> em falar o contrário, mas é difícil. Ele De né, pensando. De Polacor. <laughs> tá Podcast tipo... de Polacó, satisfação. <laughs> de embora. <laughs> Você nunca, tipo, nenhuma pessoa perto de você falava também? De Paulacão? Não! Não, ao contrário não. Tipo, primeira vez que eu vi a brisa de vocês. É, né? é mesmo? Nem seu nome! Ô, ô, Fala o nome do homem, ao contrário. Godie! Godie? É. é? Godi. Da NV. Da NV. velho. Da N, -ve? da N -ve. É Deleco, papai? Fala do Deleco. Não, fala você. Fala você. Ah, tá jogando bem a palma pra Fala você, -de. É Difícil, né, mano? Coledé. Cê co é louco. Coledé. -de. Co -de. Deleco, Coledé. -de. Co -de. Qual o nome do bonitinho? Tia. Ah, o Goti. É o Goti. O Goti. <laughs> é o Goti. É o Goti. Pai, nós assim a gente... E fala o seu? O, o meu é Pêfili. Pêfili. Como é Pêfili? O meu O meu é o quê? Gold. Não, e e Pefeli, é o, é, o que é? É O que é normal? Fala aí. Como é um... o... <laughs> Esqueci. É o nome dele. Pefeli, Pefeli. Nossa, difícil, mano. São as aí, de seis aí. Na verdade, que... é, Pelifê. é Pelifê. É Pelifê, é. É É na verdade. Pelifê. Da hora. Felipe. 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 E o dele é Felipe. Jonathan. A gente chama ele de Tanajão. Felipão. Felipão. Pão-lifê. pão pô. Pão pão e <laughs> o dele é o Tanajão. <laughs> É John? É, Tudo e inglês, o é? <laughs> inglês, né? E, e o mais da hora é o Caslu. É, Caslu é, caslu... é bom, né? Esse Caslu levou. o Caslu tá caslu... <laughs> de Nebo, Nebo cobran, Olha lá. Bem, ah, né? ah, é, ele ele o da é o é, tá na <laughs> é mancha ou não? Não, não. <laughs> ah, que oh, su... parece mesmo, hein, Que susto, hein? Você não pode usar vergonha, não, mano. Que susto! Tem um timezinho, pai, que você curte? Corinthians. Corintiano mesmo? Isso é. sair, velho. Roxo. E, ah, daqueles não, que choram que É Paulino. Eu... Tá certo ele aí. Você assim, não cego. Sei... Meu pai, passo Paulo, do pai é São Paulo. Seu pai é tiozinho já ou não? Ah, meu pai tem 52 anos. É? Tem é. tatuagem ele? Não, meu pai é de boa, pô. Não quer fazer nenhuma, não? Não, não. Mostra isso aí pra ele fazer pra <laughs> aí, ó. É pra ele fazer, você tá vendo? Pai? Não tem nenhuma tatuagem, não. não ele gosta, que... não? Não gosto. Mas nada contra. Tem medo de agulha ou não? Lógico. Ah, é suave. Com cara. certeza, é, moleque suave. Doido. Eu tenho medo de agulha, mas, mano, eu consegui fazer de boa. Só desmaiei. Ah, com não, Acho que estava nos outros, assim, bonito nos outros, a tatuagem. Mas eu não vou fazer tatuagem, não, mano. É? Não, não. não nem quando ficar... Nem creio quando nem, fica. nada nisso bagulho Curte, não. Não, nada ah, contra, que nem o. Só andando na mano. régua. De boa, uma pessoa normal. De boinha. É. Ah, o homem é diferenciado, fi. Tranquilão, né? Isso? Tranquilão. Mas, igual eu. Sou tranquilão. Mas nada contra cara aí da mídia é. aí. Nada, não, é, aqui, fica eu sossegado. Em vocês. Eu, em mim, tô tranquilo, pô. Não, não curto essas paradas, não. É. É, mano. Eu o que, Mas... que você ia falar? Mas... Não, ele, né? é irmão, ele é me zoar, ele é me zoar. Não, não, não é assim. Não Papai, é o seguinte: chegou a hora, tem uns uns salvos aqui que o pessoal é. tá mandando. Cadê? Ó, então, oh, salves! Nós fala os nomes, você manda um salvão. Certo. Fechou? Vou falar uma coisa pra vocês. não ela é falar os minã, você vou dar um vão -sá. É, um <laughs> tá. Parar Para com do... isso. Adotou os <laughs> minãs que não é ela <Eu> faliar. Ah. <laughs> é, oh, e Ó, é o <ao> seguinte. <laughs> rapaziada da Audiess. Jazz. Jazz, tamo junto aí, All Jazz produtora. Sempre com nós aí, ó. Desde o começo aí, produtora do exeiro do Toco, tamo junto. Da hora. MC PSG. PSG, MC PSG é o Vitor, pô, que eu falei pra vocês aí, ó, o moleque sempre tá no nosso dia a dia aí também. Mano, cara. Segue aí, rapaziada, MC PSG, moleque monstro também, nas, nas eu, most... vi os, eu vi os caras falando aqui também que ele tava, faz... tava gravando lá agora. É, ele tá, ele tá, tá na audiência. Ah, é? Tá, tá lá. Da hora, da hora. Agora, os moleques tá corre correndo. Da hora. Essa pessoa aqui é o seguinte: essa pessoa aqui, ela é minha sogra. Ela só pede falar só o nome dela, só o primeiro nome. Ela, ah. ela coloca Maria Regina Barbosa. Então dá um salve pra Maria Regina Barbosa. Aí eu salve aí, ó. Maria Regina Barbosa. Isso. Tamo junto, é o Diogo da Vênia, hein. E outra coisa, ela tá solteira. <laughs> o homem tá solteiro <risos> também. <risos> vai fazer uma ponte ou <laughs> <laughs> não? Né? Tem só <sorte risos> é de bom. É de hein. <laughs> tem só escutou, well, né? é de mano. É zoeira, né? só que é casada, pô. Você é louco, pô. Mano Cobi. O Mano Cobi é o bico. Cobi? Pico, ao contrário. Pico Cobi. Cobi <laughs> Ele, ó, oh, o Mano Cobi e o Matheus 2M são os nossos diretores aqui de mídia, pá, nossa corpus Mano aí. Mano Cobi e Matheus 2M. Mano Cobi e Matheus 2M, tamo junto. É nóis. Ah, Mas, essa aqui moleque. tem um mano, um especial. Certo. Essa menina é muito top. É. Helena, é a sobrinha do Cobi. Ai. Tototinha? Helena, tamo junto, Helena. Precisa, Ana e outra coisa, a gente foi, foi jantar, acho que foi ontem, né, minha Eu esposa? Eu vi, foi ontem. Ela foi. tava lá, ela tava lá no, no, no mesmo restaurante, ela falou, tchau de Polacá, oi de Polacá. <laughs> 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 dá, um dá um salve pra você mesmo pra Helena. Pra Helena? É. Helena, um abraço e obrigado por ver a gente, por esse, por esse carinho todo que você tem pela gente, tá? Muito obrigado. O bagulho é tão louco que um você erra o português, aí já não, tem uma plateia ali. É, não, então. É o, o bagulho, bagulho já é. o vai me já vai usar o banheiro me também. Tá Helena, difícil, é difícil. muito obrigado, tá bom? Um abraço pra você. do titios de, é, e... é. de pó, Lacó. E o Lacó. Ah, então, um beijo do Dipó. E um show e beijo do Lacó. E, e, do e jogo também, também um salve. <laughs> e. Viviane dos Santos. Viviane dos Santos, um beijão, Vivi. Deus abençoe. Lá da favela, lá da Sabim, tamo junto. Da hora, e tem também aqui, salve pros MCs: MC Ruzica. MC Ruzica, monstro, tamo junto. MC Rodolfinho. Rodolfinho, é nóis, tamo junto. Tão assistindo a gente ou não? É. Tão assistindo? Estouro. É? MC é, Neguinho do TZ. Tamo junto, Neguinho do Cachê TZ. Tá assistindo também ou Não. Pro Enzo. Ah, é, o Enzo sabe pro falar. Enzo. Enzão, tamo junto, moleque bom. E é o seguinte, ó. Ruzica, Rodolfinho, que estamos nos assistindo, vem pro de Polacó. Oxi, pode colar. <laughs> vem pra dar um resenha mil grau. Ruzica e Rodolfinho, duas inspirações pra mim aí, que ligado, nós da nova geração tem que respeitar. E máximo respeito aí pro resto da minha vida aí para esses caras aí também, porque é umas pessoas que sempre escutei, eu falei nunca, me, nunca, imaginei que ia hoje acompanhar nós e ia ser um parceiro nosso, né? Satisfação mesmo, monstros. Da hora demais e tem um último salve aqui, que é um salve especial. Esse salve chegou agora para mim aqui, ó. Eu tava lendo aqui, chegou só a notificação. Uhum. Um salve para Gigi do Grau. Nossa. Gigi mano. do Grau, vamos que vamos, ó. Já já pesquisa lá Gigi, já coloca lá no, no Grau lá a música lá casal mais 13 Fique tranquilo, Gigi do Grau é tá aqui. Gigi do Grau tá aqui. Tá aqui. É. Não, <laughs> NL, é isso, ela tava dizendo pra ele, ó, lá. Aqui. Três, tá quebrado. Você tá louco, hein? já fazendo um grau. Preciso presto, mano. Olha né? Vai lá Dá oh, Grau mesmo, pô. Você você tá tirando o Não, não. Acho que dá Grau sim. Dá um grau, dá um grau. Dá um grau. Quando você visitar Pai, você ah, responde grau, pra grau, nós depois. Ó, <laughs> oh, perguntas para você. Aonde você se vê daqui cinco anos, papai? Se vejo um, um palácio, uma casa bem grande, com a minha família, né? É de boa, bem estruturado na vida. E com as minhas músicas poucando aí por aí, na favela, no interior, todo qualquer lugar do Brasil. Da hora. Qual o seu projeto que você mais pensou e gostou de fazer? Projeto, mano, malvada. Malvado e mente dos homens. Da hora. Pesado. Malvada. E a última perguntinha aqui, certo? É, o que mais te motiva a fazer música? Deus. Deus, primeiro lugar. É. Sempre pedindo fé e força pra mim não, não desistir. Da hora. Uhum. Pesado, né, mano? Você nunca quis mandar o um modelão, pai? Ah, não, não orna comigo, né? <laughs> Tô no modelão, não nada a ver, velho. Mas você falou o quê? Pela... Eu acho, eu acho. Talvez o público pode achar mil graus, né? Falar, tá pega, pesado o mandelão, mas. Eu não gosto não, pô. Mas é o que você não curte ou o quê? Tipo, a... porque tem, tipo, a sua voz, você acha que no encaixa eu com mandelão? não mesmo, eu, eu, o consciente mesmo, na minha carreira é? mesmo. Nunca é. quis mandelão? Não, O mandelão nós curte, né? Nas exemplos parceiro. Mas é. Com essa dancinha assim? <laughs> Esquece isso aqui. Fala pra você se a Gigi do Galo tá curtindo, sabe desse. É, não, acreditinho, tamo junto. Gigi do Galo é Tamo junto. Aí, Mandelão não, nunca, nunca, quis, nunca quis mandelão. Ah, mano, mandelão eu já tentei no começo, assim, mas não nunca com a minha voz, né? Tipo assim, o povo até gostou, mas. Falei, ah, não, não é isso que eu quero pra mim não. Mandelão, não, pô. Eu quero mandar consciente, cantar consciente. Sempre ouvi neguinho do cacheta. É, Dom Juan também, que antes mandava as pesadas. Dom Juan veio com as né? Mas uhum. depois veio com os Consciente. Então eu me identificava bastante na música dele. Kevinho também, sempre ouvi o M. Kevinho. Sabia que eu sou da fã do Kevin Kevinho? É né? mesmo? Eu sou fã do M. Kevinho, hein? Tamo junto, você viu, é muito uma louco. Hora aí. Fã do M. Kevinho. Da Cervinho, hora, é muito também. louco, né, mano? Da hora, cara. E você já, tipo. Referência. Você já, tipo, trocou ideia com, com um cara que você nunca, tipo, do funk? Hum. Você nem pensava, irmão, além do Cacheta. Sim. Além do Cacheta. que Você nem pensava em conhecer esses bagulho mano. Só, tipo, era só, Rodolfinho. Tá Rodolfinho, MC Rodolfinho. Nunca imaginei. Né? É, mano. Murilo MT. Monstro, né, pai? Murilo MT. Ô, <laughs> oh, bebê. Moleque monstro também. Entre vários, mano. João VT Nunca imaginei conhecer o João VT O Tuto. DJ Boy. Carai. DJ Chulo. E outros, né? LBX. LBX monstro, é, monstro. é monstro. É, ele colou, é é ele colou aqui, mano. Bicho, é. Porra. Pesado, L. O L, o L. Calhar, o L, é, calhar, o L é mil grau, L. É Lucano, você é louco, como você, LBX, moleque monstro. Parceiro nosso da, da, da OJ lá. Ele tá na baixada ainda, ele foi pra baixada, né? Foi. É. O EZ trabalha com ele, pô. A ele colocou. Ele colocou mais aqui na o EZ que. Trouxe ele, né? Foi o Toco. Foi o Toco? É. Ah, foi o Toco. O Toco desenrolou ele pra colocar no like. Toco é, legal, Toco é, é louco da gente também. Da hora. E a agenda tá cheia, papai? Ah, mano, final de semana aí com certeza, né? Final de semana aí deve ter uns quatro shows na noite aí. Ou mais. Na noite? Caralho, tipo. É. é o quê? Sexta, sábado e domingo ou não? Ah, mano, é mais dia de quarta, sexta e sábado e domingo. Dia de quarta tem baile? Quarta também. É mesmo? Caralho. na quinta, depende, né? Muito da agenda de show. Pô, Poxa, mas... já já fala aí onde é que contrata a é, moça. Um é, que agora a chegou divulga, a agenda, né? Mas, já, né? Como, é, como os shows que eu acompanho com o Neguinho do Caxeta, a agenda chega mais final de semana. final de semana, pô. Chega a agenda, eu já fico ligado. Às vezes tem bastante no TBT, é, Sítio do Ré, né? Sítio do Ré, Posto do Ré. É? 9, não, não, 9, no então, não foi não. Foi aquele não, dia não. lá, recentemente agora. Né? Fechou lá no 99, mano. Pesado também, só o baile em mil graus, mano. É mesmo? Só o público nervoso. Da hora, hein, mano? É tipo você cola com, com cacheta, né? Sim. Ou você coloca sozinho pra esses baile? Eu colo com o mestre de cara, Vai eu e ele. Aí... Às vezes de van, a gente vai de van, às vezes quando é mais perto a gente vai de carro mesmo. Você canta com ele, junto com ele, ou você abre o show dele? Eu, eu fecho o show. Ah, mas vou começar a abrir tudo? agora, é. O mestre já dá pra só visão. começar a abrir os shows. Caralho, da hora. Você fecha, tipo, ele canta e aí você entra, pá? Sim, aí ele, ele me apresenta, né? Aí eu, eu mostro o meu trabalho, canto umas sete músicas. Dependendo de como vai estar tá o baile, sendo é interior, eu canto até sertanejão. Ela lança um de lá e aí fica diferente. <laughs> sete músicas é um tempinho bom, sabe? Lógico que, que, que é, você é bem. Tá é, tá agora, é, pô, suave, agora eu, eu vê né? Entre o caminho e depois cantou dos artistas também famosos. Da hora, né, velho? Que, que, que nem nesse meio, como é o começo, tem que cantar dos artistas também as músicas. É, é normal, com certeza. Tem que cantar, porque se... né não o povo não, não... Tem gente que não conhece minhas músicas, tem gente que já canta minhas músicas. Nesse dia, eu tava cantando a V.C.A., tinha uma velhinha lá quebrando a V.C.A., né, Delec? a senhora, aliás. Desculpa o palavreado. uma senhora lá cantando, mandando lá, vive a V.C.A., a V.C.A. de vários Eu falei, tá, pega. E ela consigo. cantando mesmo, e ela cantando. Oxi. Chave demais, pô. Isso é gratificante. Quanto das crianças lá do, do prédio mesmo, gosta de mim lá. O prédio que nós mora é como? Que chama lá? Condomínio Araraquara, lá. O rapaziada lá que tá assistindo aí do, dos prédios lá do... do... No morrão lá, né? Morro, que fala? Mutirão, pô. No mutirão, mutirão rapaziada, é no mutirão das crianças, ah, todo jogo. mundo lá que é fã, tamo eu junto. Jogo lá, jogo lá. As crianças conhecem todas as minhas músicas. Ah, ó. é? Conhece lá. Você conheço, joga conheço lá conheço também? Mutirão, conhece você conhece morar. lá o campão que tem lá, né? jogo, joguei lá bastante. Então, pô, é lá que nós mora, pô. Caralho. Então tem que ir aí, lá, vou é dar um então, uma resenha lá então, fazer dar uma resenha lá. Fazer um churrasco. Macha, já vou vocês. Pô, com certeza. Mano, e você é bom de rima, pai? Não. Já rolou? Não. É faz mesmo? Já falou que não. É na hora. Não, só canto mesmo. Só canta. Minha com... Que tá lá na composição. Pode mandar um. Tá, às vezes a ah, rima decorada a gente decora umas pra ficar bonito também, né? Mas eu falo pra. De rima é na hora não. De rima não briso não. É. Só cantar mesmo. Né? Cantar, fazer meus clipinhos, minhas músicas mesmo. Rima eu sou. É mais o EZ. Ah, o EZ é tá parado. É um Ele um é vídeo lá no YouTube, lá os dois lá. no... Ele e o Guimei, o MC Guimei, os dois rimando. Pesado. Os caras estão tá parados. Absurdo. Ó, oh, tem um pedido que, que chegou agora certo? pra nós aqui. É. Um pedido pra você que tá um louvor. Louvor? É. O que você o que você mais, mais curtiu? Um pode ser? Pode Com ser. Certeza. Pode ser. Ó, se eu errar, pelo amor de Deus, hein. Eu vaguei o mundo afora, mas não encontrei. O que tenho agora? Eu tenho você. Eu só tenho você. Só falta ver o perceber. É louco, homem é. pesado demais, né, mano? É. Imagina, Deu depois... até arrepiado, é. mano. Imagina Amém. Que de, acabar a aula de canto desse cara. Ah! É. É, é maluco, tô filho. aprendendo ainda. É, a aula de canto isso, é mais pra mano? em cima do palco, não falhar, inspiração Uhum. Assim, as notas é pra mim, ah, um, um Ré maior aí, um Ré menor, pra, pra entender essas coisas assim, é Sim. bom, né, mano, a aula é. de canto é importante. Já manja aqui assim, já pá, o do, tom aqui é assim? Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, ru, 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 ru. aí vai aí, né, que eu esqueci, mas eu tô aprendendo, mas uhum. assim, eu tô aprendendo já. Vejo já. Não, vejo nem precisa, na é verdade. Já pra já... mim é, é. Mas a respiração, de jeito de respirar no palco, que você... Você respira assim, não pode respirar com as caixas de peito, tem que respirar com a barriga, uhum. entendeu? Aí eu tô aprendendo todo esse processo aí, rapaziada. Não, Caraca, mas o bicho, ai, tá, bicho tá monstro, mano. Oh, tá monstro. Certíssimo. Ah, o bicho é. É o, é o, é o junto, homem, Tamo junto, rapaziada, imagina. Mano, e. E pra subir no palco, sente, mano, um fiozinho na barriga? Sempre, né? Estourado não estourado, sempre vai sentir um fiozinho na barriga. Não importa que você tá famosão, sempre vai ter aquele gelinho, né? Aquela energia, porque você sente a energia do público. Aqui cantando assim. Já senti a energia de vocês, eu, eu já entrei um pouco assim, agora eu já tô mais tranquilo. Uhum. Quando a gente certo. vê que o público já ganhou a confiança nossa, já gostou mesmo do nosso show e, e tá vindo cantando, aí que a gente desbrava mais ainda. Mas é dependendo da quantidade de público que tem. Se é, tiver lotado, meu Deus do céu. Também, se tiver um ou dois ou três, já dá um friozinho, mas não lotado, show Pô, lotadão, estombado. E, é. mano, e, e, e como você fecha. Você fecha show do, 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 do NK, uhum. tá sempre cheio, né, mano? Porra! Sempre cheio. Graças e, a Deus. E tranquilão, sobe no palco lá. Uhum. Não tem mais perna, não, parte. pai? Ah, trem assim, Aqui até tem o microfone fica meio aqui, uhum. né? O deleco já passa pra mim ligar o MC. É porque a última, a <laughs> a última, a última música que o Messi canta no palco é aquela lá, é. Faca é... do beat, né? Fuck the Beach. Família, sejam bem-vindos ao Fuck the Beat. Aí, ele já liga o microfone, ó. Essa é a última, já fica na, na bala pra você entrar. Já liga. Às vezes, é, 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 na hora do nervoso, a gente desliga o microfone sem assim, querer. Não sai a voz. Você é Nossa! Olha batalha, então, me ajuda, me ajuda. Tem que estar preparado, porque não é fácil, não, viu, rapaziada? Não é fácil ser artista também. Pra quem já entra no funk, falando, ah, é intenção já de, de estourar Já nenhuma música só. Não, rapaziada. Já também tá, já vou entrar nesse meio falar disso. Porque é complicado. Eu tô desde 2019 no Funk, 2018. Hoje que as coisas estão tá acontecendo, para mim, graças a Deus. E vai acontecer mais e mais. Então, pra todo rapaz que tem um sonho de ser MC jogador, não é fácil. Todo mundo tem seu fardinho pra carregar e chegar lá. E é, é mano, é tudo, no tempo, é, é tudo no tempo de tudo Deus, É tudo no tempo mano. de Deus, não adianta. Mas também se ficar só ah, tudo no tempo de Deus e não buscar. É isso aí. No, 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 né? ah, não só focar ficar no objetivo. Pai. Tá meio tempo de Deus nunca vai chegar. É, tem que trampar, né, pai? O tem tempo que... de Deus já é hoje. Vamos buscar. Né? É. Tem que buscar, né, pai? <laughs> tem que dar aquela velha buscada pra ficar de boinha uhum. e chegar onde quer chegar. Sim, claro. claro. É. E, mano, a, a primeira vez que você subiu no Paco depois do cachete, papai. Como que foi pra você, mano? <laughs> mano, então. Mano, imagina um... um. dos <laughs> primeiros shows que eu fiz na minha vida aqui em São Paulo foi no 100% Favela. Que é uma. É o um projeto que eles fazem lá na favela pra comunidade, que eu é tomando brau. E é só o rap, mas de funk, foi um dos primeiros MC, né, dele, porque cantou lá no Capão Redondo, a Quebrada do David, né? Então é a Avenida da Sabina lá, nós sempre tem esse projeto 100% favela. E foi um dos primeiros baile, mano, lotado, lotado, tinha o -kais, todo mundo lá, do rap os mais monstros, tá ligado, irmão? Então, tipo assim, eu fiquei gelado, mano, eu falei, mano, eu errei, deu uma erradinha lá, mas já, no segundo projeto do 100% eu já não errei, de lá pra cá procuro não errar mais. É, sempre é normal, essa primeira vez, a gente errar, assim, uma música, na hora do calor de emoção ali. Ah, com certeza, não, acho, acho que até os caras erram, né? E é fora a vergonhinha, assim, mas que a gente tem que é, eliminar, porque o nosso sonho é música, então a gente tem que eliminar a vergonha. Por mais que os outros tenham os que zomba, tenham os que dá risada, tenham os que gostam, tem os que chora, Dependendo ali da pessoa ali, né? Não pode se preocupar se um tá rindo, se outro tá curtindo. Tem que fazer tem que de coração focado, uma parada, tem né, que já pai? entrar Ficamos picando pé. Com certeza, mano. é, ó, é o seguinte... No no próximo show. Sim. A gente tem dois, bord, dois bordões aqui. Certo. Que é o que eu grito lá: Vambora, fi. Vambora, fi. Oh, deixa eu fazer aqui, ó. <laughs> Vambora, fi. Longe, <laughs> mais, tá longe, tá longe. Tá longe, mais, então. mais longe Vambora, meu. fi. E manda no é, seu que, aí. Você tem que falar e tipo de lado, tá ligado? É. Não, meu também saiu uma vez. Eu assisti. Saiu ah, também. Saiu tá zoado. Saiu tá zoado. Então chama. É o Kifo? É o Kifo? É. Vambora, fi. É o Kifo? <laughs> Satisfação. É o seguinte: manda no show. Demorou, demorou. Manda no show. Tá, mas no, é, no meu show. No seu show, é, tá, no seu sim, show. No show, eu vou fazer isso. Entendeu? No seu show, fica tranquilo. Não. Se eu, se eu faço no, no show do mestre, com todo o respeito, né? Aí vai. Vamos embora, velho. Não vai entender nada. Eu falar não, o não é, com certeza. Que não sou, é, eu eu falar que, que bagulho é. louco isso daí. Esse cara tá fazendo, é. né? Esse moleque é. é tá fazendo a vida. Mas no meu show, eu, com todo o carinho do mundo, eu vou. Com certeza. Eu vou fazer o bordão de vocês sim, pô. Pode ter certeza que eu não vou esquecer, não. Você é louco, não? O bagulho tá pesadíssimo. Neymar. Vamos que vamos. Meu mano. É o seguinte, ó. Estamos chegando nos momentos finais. Sim. Certo? Sim. E a gente sempre pede para todo mundo passar um conselho. Falar alguma, pala alguma palavra pra quem tá começando agora, pra quem tá chegando agora. Ou pra quem já tá na caminhada faz um tempinho e ainda não, vi não viu um retorno. Então, na sua câmera aqui, ó, dá um conselho lá pro pessoal. Rapaziada aí, ó, que tá vindo aí, ó, que tem um sonho, independente, seja funk, seja qualquer coisa que vocês sonham. Um desista. Entendeu? Se apega a Deus, você pega a família de vocês, que as coisas vão acontecer, entendeu? Seja uma pessoa boa para as outras pessoas, entendeu? Faça o bem, plante o bem, que você vão colher o bem. E não desista, porque não é fácil. Todo mundo vai ter um fardinho para carregar até chegar lá no seu sonho para ser realizado, entendeu? Então, já vai ciente que não vai ser fácil, mas não é impossível, tá ligado? Com Deus tudo é possível. você é louco da hora, pesado demais, né, mano? É, pai. Antes dele falar. Novamente, muito obrigado É nóis, é louco, satisfação, mestre Tamo juntos de verdade é mesmo aceitar, O tempo passa muito rápido Achei que tem mais umas duas, três horas aí de podcast Pra gente conseguir desenrolar mais assuntos Porra. Certo? Então você quer falar alguma paradinha na sua câmera aí? Ah, só falar aquela coisinha de sempre, né? Então fala Pessoal, se inscrevam Ativem o sininho Vai lá no, no Instagram que Pensa é no isso. pin aqui mano, pra ver como é que fica Cê é chave Põe aí pra eu ver Nem gosto, mano Pesado, colocar... hein? É, galera Não, sério Rapaziada, vai lá no Instagram também. Segue a gente, é muito ruim, velho. Não dá, velho. Só você mesmo, mano. Você é louca da hora pô. Nossa, mano. Você é louco, tá tá é louco rapaziada. É rapaz, é rapaz, vamos que vamos pro Balifuga. Porque... Você não vai ver nada, velho. Vai da hora, pô. Pelo menos ninguém ficou na bolota do. olho Gigi do Grau curtiu. Piquetum. Gigi di. é, do Grau curtiu. É, Gigi do Grau curtiu. Gigi do grau curtiu. Ela curtiu. Cê é louco. Mano aí. vamos, meu mano tá na de ó na gente, primeiro mil, né? Que a gente atingimos aí ah. no, no Instagram também. E a gente quer alcançar isso no YouTube. Basta vocês se inscreverem, ativarem o sininho pra vocês não ficar fora de nada que a gente. quando a gente entrar ao vivo. E é só isso. Só isso. E obrigado também a todo mundo que assistiu a gente. Só isso. Aqui até agora. Tá tranquilinho? Aviso. Aviso Aviso aproveitando. Quem nos segue, bora se seguir segue. o jogo da VN lá no, se vão, lá, no Instagram. também. Segue aí o podcast aí, ó, de Polaco. Aquele jeitão. Máximo respeito pra vocês aí, rapaziada. De verdade Sim. aí. É uma realização de estar de tá aí hoje aí com vocês. É isso, família. Vocês vão crescer muito, hein? Vou é muito, muito esse podcast de Polaco. De eu... Polacó. De Polacó. É isso aí. É. De Polacó. É. Tamo é. junto. Obrigado é. pelas é. palavras. Certo? Pra verdade. finalizar aqui, na câmera principal. Ali, certo. eu vou colocar o Oclinhos. Certo. Porque o pé é mandrake, é, ah, é o ah, de é malandro. Só o mandrake dele. E é assim, ó, tá ligado? Ele jeitão, muito Senhor breque. de idade, me sinto muito velho. A música fala, chave seu cliente. Bora, então, ó, rapaziada, esse foi mais um episódio do Polacó com o Diego VN. Satisfação. Certo, muito obrigado aí a todo mundo que assistiu. Bora seguir o conselho do homem. Que Bora bom, seguir aí também é. o conselho do meu, meu mano Danadão. Lafa. Certo, Cê muito obrigado beisa. pelo conselho. Você é uma você é uma Certo, então muito obrigado mais uma vez. Tamo certo. Junto, tropa. Uma outra parada, começaram a perguntar quem é o Mano Caslu. O Mano Caslu fica aqui, ó. Só ah, de morrer o Mano Lucas. Fica só aqui, Caslu? ó. O é Caslu é que é... monstro da edição, hein? O man, ele é, ele é monstro. Logo, é logo, monstro. vocês vão conhecê-lo. Conhecer demais, pô. Com certeza. Sérgio Mano Caslu. <risos> <risos> e, ó, rapaziada, muito obrigado. Tirou o um óculos e o... Um... Bora, bora, filho! Bora, filho! <laughs> é é nóis. nóis. É nóis. Então, mano, obrigado, hein?